Hoje a festa agito me espera, junto toda a galera, tô esperando você. Na festa ao redor de uma mesa, pode ter certeza, vamos mandar ver. A felicidade mora aqui, sempre eu te vejo por aí. Fim de semana de festa, meu amor, vem me ver. A felicidade mora aqui, sempre eu te vejo por aí. Fim de semana de festa, meu amor, vem me ver. O som rola, arrasta pé, tudo o que vier, o motriz vai tocar. Cerveja rolando na mesa, mulherada em peso, pra levar pra dançar. A felicidade mora aqui, sempre eu te vejo por aí. Fim de semana de festa, meu amor, vem me ver. Te perder, me
Ela fala inglês, ele aciona espanhol. O meu jeito de ser é cantar e beber e jogar futebol. O seu papo é legal, livros, filmes e tal. Eu só curto cerveja e moda sertaneja, é paixão nacional. Eu só curto cerveja e moda sertaneja, é paixão nacional. Ô socialite da boate legal, estou na marcação, me dá seu coração pra eu sair no jornal. Ô socialite da boate legal, tá na minha, eu já sei. Deu mole, eu gostei, e agora é só namorar. Ela toma champanhe em qualquer ocasião. Eu só bebo no mês de dezembro, talvez no Natal do povão. Na boate legal, ela é atração, desfilando beleza, eu olhando da mesa, ganhei seu coração. Desfilando beleza, eu olhando da mesa, ganhei seu coração. Ô socialite da boate legal, estou na marcação, me dá seu coração pra eu sair no jornal. Ô socialite da boate legal, tá na minha, eu já sei, me deu mole, eu gostei, e agora é só na moral. Ô socialite da boate legal, estou na marcação, me dá seu coração pra eu sair no jornal. Ô socialite da boate legal, tá na minha, eu já sei, me deu mole, eu gostei, e agora é só na moral. Pra ela, com muita emoção, pensando nela. Toca o locutor, ela deve estar ouvindo. Gravei no estúdio uma linda canção, com que estou sentindo. Gravei no estúdio uma linda canção, com que estou sentindo. Ah, esse amor tomou conta de mim. Ela é uma flor, linda flor do meu jardim. Uma princesa, uma deusa, joia rara em minha vida. Garota interessante, é o mais lindo diamante, é minha querida. Gravei no estúdio uma canção pra ela, com muita emoção, pensando nela. Toca, locutor, ela deve estar ouvindo. Gravei no estúdio uma linda canção, com que estou sentindo. Conta de
jardim. Uma princesa, uma deusa. Ui, faltam 3 minutos. Garota interessante, é o mais lindo diamante, é minha querida. Galera, vamos compartilhar lá. Já tem quase 200 pessoas lá no Facebook, no YouTube também. A galera tá por lá, pode compartilhar. Pra nós começar aí, tá bom? Toca, locutor, ela deve estar ouvindo. Gravei no estúdio uma linda canção, com que estou sentindo. Gravei no estúdio uma canção pra ela, com muita emoção, pensando nela. Toca, locutor, ela deve estar ouvindo. Gravei no estúdio uma linda canção, com que estou sentindo. Gravei no estúdio uma linda canção, com que estou sentindo. Gravei no estúdio uma linda canção, com que estou sentindo. Falta 3 minutos. Meu bem, eu queria que você voltasse ao menos pra buscar alguns objetos que na despedida você não levou. Um batom usado caído num canto da penteadeira, um vestido velho. Vamos lá, gente, falta 1 minuto. Poeira, jogado. Bora. No quarto com marcas de amor. Vestido de seda, o seu manequim também me deixou. Ali no cantinho não tem mais valor, se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano, sem minha querida, usado e jogado num canto da vida. Não sei o que faço sem oi, meu ei. Grande amor. Vou na câmera central, tá? Aqui. Gurizada, sucesso pra nós aí, vamos lá, tá bom? Bora! Eu já nem acendo a luz do meu quarto quando vou deitar, porque no escuro não vejo no espelho os meus olhos chorando. Oi! Não vou vamos lá! Cozinha pra não ver os copos. Bora, bora! Na mesa, fazendo lembrar. Oi? Só me dá o ok daí, tá? A última noite que nós nos amamos. Pode abrir aí. Vestido de seda, o seu manequim também me deixou. Ali no cantinho não tem mais valor, se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo. Alô, meus amigos, que prazer, que alegria, gente, estamos ao vivo aqui pela página Altair Lanzarini e também no YouTube da Banda Motriz, essa banda maravilhosa aqui da cidade de Garibaldi, 27 anos de história, e por falar em história bonita, hoje a gente tem muita coisa boa pra mostrar pra vocês, tá bom? Você que tá aí no Facebook, compartilhe com os amigos, né, marque seus amigos aí pra assistir essa live, pessoal do YouTube também pode copiar o link e mandar lá, tá certo? Se inscreva no canal da Banda Motriz. Mas para começar, hoje nós estamos aqui no Show Bar, né? Isso aí, acertei, né? Aqui é em Carlos Barbosa, nesse espaço maravilhoso. E a gente quer dançar. Aqui tá frio e a gente vai começar a esquentar a partir de agora. Vamos começar contando essa história, então? Banda Motriz, ao vivo para vocês! Se foi na cama, amei demais. Se cai a chuva, são lágrimas. Se eu te vi chorar, foi sem querer. Oh, não, me dê motivos
pra te perder. E é um grande prazer pra nós, da Banda Motriz, estar aqui pra passar tudo que a gente sente pra vocês, né, Dilvo? E como tudo começou, lágrimas! Gostoso, coladinho. Hoje estou sozinho, sem você. O sinal de um amor que não vai bem. Mas tudo bem. Comigo tá. Se eu te perder, mas me diz onde foi. Quem tá lá em casa assim, abraça a nega véia. Ontem foi o dia dos namorados, hein? Aquele beijo gostoso. Bora, meu parceiro, cantar. Hoje estou lembrando de nós dois. E no rádio a nossa canção vem me fazer, eu me coe de amor, sufocando minha dor, um vazio em minha alma. Mas se deixar partir assim, eu não vou, porque ainda não é o fim. Se foi na se cai a chuva, são lágrimas. Se eu te fiz chorar, foi sem querer. Ou não me dê motivos pra te perder. Se for na cama, amei demais. Se cai a chuva, são lágrimas. Se eu te vi chorar, foi sem querer. Ou não me dê motivos pra te perder. Me dê motivos pra te perder. Me dê motivos pra te perder. Você voltasse ao menos pra buscar alguns objetos que na despedida você me levou. Um batom usado caído no canto da penteadeira, um vestido velho cheio de poeira, jogado num quarto com marca de amor. Vestido de seda, o seu manequim também te deixou ali no cantinho. Não tem mais valor se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha
minha querida, usado e jogado num canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. A machada ela chegou! Banda Motriz. É a Motriz, papá! E a galera de casa pode acompanhar aí, ao vivo! Eu já não acendo a luz do meu quarto quando vou deitar. Porque no escuro não vejo no espelho meus olhos chorando. Não vou na cozinha pra não ver dois copos vazios na mesa, fazendo lembrar com tanta tristeza a última noite em que nós nos amamos. Vestido de cena, o seu manequim também te deixou ali no cantinho, não tem mais alô se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado num canto da vida. Não sei o que faço sem teu grande amor. Vestido de cena, o seu manequim também te deixou ali no cantinho, não tem mais valor se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não faço de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado num canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Satisfação poder estar junto nessa noite especial, junto com a Banda Motriz. Começando já com uma linda história, tenho certeza que a noite vai ser especial demais, né? Prazer imenso tê-lo aqui conosco nessa live maravilhosa. Essa live da Banda Motriz feita com muito carinho, muito trabalho e com certeza não podia faltar o embaixador do bailão. Oh, gente, pra mim é uma satisfação. Billy, conta pra nós aí, tu espera aí, quem tá sentindo nesse momento, matando a saudade dos fãs em casa. Bah, tô muito contente. Bah, é um prazer imenso estar aqui. É poder botar pra fora o que a gente sente, sabe? É verdade. É, isso é tudo. Já são saudade quase... imensa, né, André? Saudade imensa de trabalhar. Saudade do bailão. Fazer o que a gente ama, né? Que é tocar e é transmitir energia. Motriz. Eu sempre falo pra ti, Motriz, energia e movimento. Isso é Opa, Motriz. Opa, daí tá que bom? Eu me refiro, hein? Gente, olha só, tem esse número aqui embaixo, que daqui a pouquinho eu vou explicar pra vocês, porque tem dois super leilões nessa live, tá? Só que é o seguinte, nesse número também, se você quiser fazer alguma doação, a gente recebe também, porque eu já recebi doações para essa live aqui. É, não sabia. Isso. E já recebi algumas doações, cestas básicas, daqui a pouquinho já vou mandar o abraço especial. Essa live também, eu quero aproveitar, a gente vai mandar muitos abraços durante a live toda, né? Mas o pessoal, o Arno Rotes, o pessoal do Baileiro, Cantores do Sul, muitas partes, bandas do Sul, a original, já estão com o Tino Moraes também, né? Compartilhando, muito obrigado. O pessoal aí do Cantores do Sul, já falei. Enfim, gente, muita gente compartilhando. A gente vai lembrar, obrigado. Né, vamos Sim, lembrar tá tudo todos. Anotado aqui. Talentos do bailão, enfim. Talentos do bailão, banda, isso do Sul, aí. O Arno, grande Arno, de carona com as bandas. Enfim, mas aqui o pessoal junto conosco, para que esse momento acontecesse, né? Pessoal da Pabovi Mangueiras, Frutos de Goiás, Tauro Cervejas Artesanais, Decisão Cervejaria, Center Bia Petiscaria, Loja O Homem, Mercado Barracão, Ortobon de Bento Gonçalves, Show Bar, esse local onde nós estamos, J&J Hamburgueria, Água Viva Poços Artesianos, Academia Provita, SS Prestação de Serviços, Macalli Sonorizações e Picoli Lanches, isso, né? Picoli. Picoli, isso, tá, Picoli, tá certo, beleza. Vamos trazer mais música pra galera de casa? Com certeza. E aí na volta a gente traz mais abraços e a gente vai passar pra vocês também a questão dos leilões, pode e ser? Tem muita coisa boa, fique ligadinho que tem muita coisa legal. Tem muita. Inclusive, eu tô sabendo que esse violão aqui tem história, né? Esse foi produzido a lágrimas nessa criança aqui, produzido pelo nosso diretor querido, né? E pelo Nezinho. O Nezinho não toca violão, mas é um dos produtores. Eles fazem tudo no estúdio da Banda Motriz e depois mandam pra fora pra masterizar. Bom demais. A gente trabalha bastante com o RH, um abraço pro Fábio, né? Tá... Fez a música nova, deixou redondinha, que a gente passou hoje, fez o clipe da música nova também, vai estar top. Bom demais. Abração também o pessoal da Playtalk TV, que está junto conosco transmitindo, Show Bar, esse espaço maravilhoso, e você vai compartilhando aí, tá? Mais Banda Motriz, vamos lá, gurizada. E a felicidade, Billy. Mora aqui.
Hoje na festa de tu me espera, junto toda a galera, tô esperando você. Na festa ao redor de uma mesa, pode ter certeza, vamos mandar ver. A felicidade mora aqui, sempre eu te vejo por aí. Fim de semana de festa, meu amor, vem me ver. A felicidade mora aqui, sempre eu te vejo por aí. Fim de semana de festa, meu amor, vem me ver. No som rola arrasta-pé, tudo o que vier, banda motriz vai tocar. Cerveja rolando na mesa, mulherada em peso, pra levar pra dançar. A felicidade mora aqui, sempre eu te vejo por aí. Fim de semana de festa, meu amor, vem me ver. Felipe! Hoje a festa de tu me espera, junto toda a galera, tô esperando você. Na festa ao redor de uma mesa, pode ter certeza, vamos mandar ver. A felicidade mora aqui, sempre eu te vejo por aí. Fim de semana de festa, meu amor, vem me ver. A felicidade mora aqui, sempre eu te vejo por aí. Fim de semana de festa, meu amor, vem me ver. A felicidade mora aqui, sempre eu te vejo por aí. Fim de semana de festa, meu amor, vem me ver. A felicidade mora aqui, sempre eu te vejo por aí. Fim de semana de festa, meu amor, vem me ver. Mais um som então, que é da banda motriz, né? Bicho do Mato. Bicho do mato, eu sou bicho do mato. Ir uma fera quando brigo com ela. Brigo, xingo e até maltrato. Eu sou mesmo bicho do mato. Bicho do mato, eu sou bicho do mato. Ir uma fera quando brigo com ela. Brigo, xingo e até maltrato. Tu é mesmo bicho do mato. Ela me chama de grosso, eu não sou carinhoso. Faz parte do meu instinto animal, eu sou brigão e já fico de mal. Não dou um braço a torcer, e se ela me provocar, começo a xingar e já não quero nem saber. Bicho do mato, eu sou bicho do mato. Viro uma fera quando brigo com ela. Xingo e até maltrato. Eu sou mesmo bicho do mato. Olha, Gil. Bicho do mato, eu sou bicho do mato. Viro uma fera quando brigo com ela. Brigo, xingo e até maltrato. Eu sou mesmo bicho do mato. Banda Motriz. Bicho do mato, eu sou bicho do mato. E uma fera quando brigo com ela. Brigo, xingo e até maltrato. Eu sou mesmo bicho do mato. Bicho do mato, eu sou bicho do mato. E uma fera quando brigo com ela. Brigo, xingo e até maltrato. Tu é mesmo bicho do mato.
Ela me chama de grosso, eu não sou carinhoso. Faz parte do meu instinto animal, eu sou brigão e já fico de mal. Não dá um braço a torcer, e se ela me provocar, começo a xingar e já não quero nem saber. Bicho do mato, eu sou bicho do mato, viro uma fera quando brigo com ela. Brigo, xingo e até maltrato, eu sou mesmo um bicho do mato. Bicho do mato, eu sou bicho do mato, viro uma fera quando brigo com ela. Brigo, xingo e até maltrato, eu sou mesmo um bicho do mato. E saudade, Elta aí. Que saudade de estar no bailão pra fazer a festa com a galera e todo mundo, né, Pena? Eita! Quero deixar registrado aqui um abração aos amigos da Center Beer Petiscos, é isso? Aqui do Shopping Center Bento. Center Beer, isso? Isso, doou duas cestas básicas. Esse aqui Marcelo. Nessa live, tá bom? Marcelo, um abraço especial pra você, tudo pra de bom. Pra rapaziada que não sabe, são os meus colegas de trabalho do Shopping Bento. Center Beer, Paulinho, também da cervejaria Taurus, Center Beer é o Marcelo. A loja O Homem, que me vestiu aí, me deixou todo elegante hoje, meu amigo Laurindo. Mandar um grande abraço aos colegas. Bom demais. Aproveitando, deixa um abração, Rafael, galera do ônibus de bandas diversas, Lauri Rec tá por aí. Mas agora é o seguinte, Divô. Vamos falar o seguinte, nós temos um leilão muito especial, tá certo? Dois leilões, na top, verdade, tá? Top. Vamos começar por partes aqui. Leilão 1, um, tá? O que que vai ter? Temos um violão do fundador. Alô, Janir. Diretor. Ah, viu? Tá, é só arranhar esse bicho aí. É. Temos uma jaqueta da banda motriz. Uma jaqueta... Inclusive a jaqueta do Janir, né? Ela vem personalizada. E se quiserem, depois nós vamos autografar o violão, né, Altair? Oh, claro. Todos nós e mais tu. Opa, olha só, temos também um kit com duas camisetas, duas canecas. Duas canecas e quatro copos. E quatro copos. Esse é o primeiro kit. E tá mais bom? Quatro CD. Ah, e tem os quatro esses, CDs. Eu, na verdade, queria vamos dar um jeito aqui de levar esse CD embora, eu, porque isso aqui é relíquia. É os últimos, né? Peguei no baú lá que tinha. Não se acha mais. Toda a história da banda motriz. Você que é fã aí, então, aproveite essa super oportunidade. Lance inicial, Dilvo. Quanto é que tu botou ali? R$500? Não, foi que vocês me... Não é que eu botei, vocês que me falaram, tá? Bom, né? Eu, na verdade, acho pouco, mas já que a gente... R$500 você leva um violão, uma jaqueta, duas camisetas, quatro canecas, quatro copos... Duas canecas, quatro copos e quatro CDs. Deus o livre! Tá. O número para lances do leilão ali tá embaixo, tá bem, na telinha. Bem no centro aqui na tela, tá? Cara, vai cair ali. Aí assim, ó, você manda o lance, manda o seu nome e a sua cidade, perfeito? E temos se os lances for bom, nós vamos entregar pessoalmente. Opa, daí que eu me refiro, tá certo? Se for bom, que ajudar, ó, os valores serão destinados a alguns gastos da banda e... serão revertidos para a nossa classe musical que está precisando. Perfeito, muito bem. E temos o leilão 2, que temos duas camisetas, duas canecas, quatro copos e ainda para quem gosta de tomar aquela geladinha em casa, temos aí dois kits. Dois kits da cervejaria Decisão. Delícia, do meu amigo Anderson. Olha só. Aí. Só de olhar esse kit, olha, não sei se dá vontade de tomar ou se dá vontade de guardar, né? Já me dá até uns calafrios. É verdade. Então, esse aqui é o lance inicial, R$200. O número é o 995077351. Dê o seu lance, participe e tenha certeza que além de você levar vários itens da banda motriz, uma lembrança muito especial para você que é fã da banda motriz, você estará ajudando muitas pessoas também, tá certo? E, gente, os lances é no número que está no telefone. Não adianta vocês mandarem nos nossos contatos, a gente vai conseguir... tentar ajudar e ver todo mundo, mas não, talvez não consiga ver todos os nossos watts. Isso, o pessoal do YouTube também, gente, é os lances somente aqui nesse número da tela, tá certo? Vamos com mais música e depois a galera, cada um, eu vou passar assim com vocês e cada um vai mandar um abraço especial, claro, tá certo? Claro, né? Eu já vou mandar um, tá? É a Helena, que é a filha do pequeno. Ah, bebê! Helena! Eita, sempre me assiste quando eu tô ao vivo, né? Obrigado, um beijinho pra você, tá bom? Eu vou depois aproveitar um abraço, o furo e mandar pro pessoal do futebol. Tá louco. O Barcelona de Bento Gonçalves, que tem o JJ Hamburgueria, que nos trouxe esses lanches maravilhosos. Uma delícia, hein? A gente comeu e a camisa quase não me entrou, né?
Eu deixei pra depois, mas eu tava reservado. Tá, e aí, meus amigos do Dínamo Futebol Clube, muita parceria. Se eu citar nomes aqui, eu vou estar queimando a gurizada, porque é muita parceria. Gente, tá sempre junto pra ajudar o próximo também. Abraço a toda a galera do Dínamo. O que, que nós temos preparado agora, Divão? Um forrozeiro, né? Um forrozinho? Só galera... lembrando, Altair, não podemos esquecer. Hoje nós vamos focar nas nossas músicas. Opa, beleza. Tá bom? E vamos tocar algumas dos outros. Não que nos bailes a gente não toque dos nossos parceiros é de bailão. Hoje é uma live especial da Banda Matriz. E a próxima nós vamos tocar Tendel. Mas hoje a gente vai focar no nosso trabalho. Algumas conhecidas, outras vocês vão conhecer. Eu vi que o pessoal fica comentando e cantando junto na live. Isso é bacana demais. Vamos lá, então. Mas Banda Matriz, compartilhe e dê o seu lance. Vamos lá. Você morava no meu coração e o tempo todo já tava em suas mãos, pra entrar e sair quando quiser e fazer o que der. Você foi despejada do meu coração, vai morar no beco da decepção. Você foi a minha vida, a pior inquilina. E fazer o que der e vier. Você foi despejada do meu coração, e vai morar no beco da decepção. Essa aqui é pra cortar os pulsos, assim, ó. Ela ligou treinando tudo entre eu e ela. Disse que encontrou outra pessoa. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela e me pediu pra entender, encarar numa boa. Como se o meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer os beijos e abraços, e pra machucar ainda brincou comigo. Disse em poucas palavras, por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigos. Como é que eu vou ser amigo de alguém tanto amei, já existe aqui comigo tudo dela e eu não sei. Não sei o que eu vou fazer, continuar a minha vida assim, se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Janir! Eu
entre eu e ela. Disse que encontrou outra pessoa. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela e me pediu pra entender, encarar numa boa. Hoje meu coração foi feito de aço, pediu pra descer os beijos de abraços e pra machucar ainda brigou comigo. Disse poucas palavras, por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigo. E já tem lance! Porque eu vou ser amigo de alguém, eu tanto amei. Já ainda disse que comigo tudo dela, eu não sei. Não sei o que eu vou fazer, mas continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Vive em mim. Oh, delícia! Rapaz do céu, eu sei que é tudo ao vivo. Já tem o primeiro lance aqui no primeiro kit, hein? R$550 aí, ó. Olha, R$550, quem é que fez aqui, ó? É o Fabianinho, em Fontoura Xavier. Esse é meu bruxo também. É, R$550 aí, ó. Fabiano. Vamos lá, gente, vamos lá, tá joga certo? Joga a bola, toca a viola, é o demônio. Isso, um abração pro Mesa do Alma Nova daí. Alô, Mesa! Grande Mesa, abraço, oh, Mesa. Tamo oh. junto sempre, hein? Quem mais aqui? Ah, o Rafael Prade. Alô, Rafael, pessoal da Rádio Horizontina, lá em Horizontina, né? Isso aí, grande lance. Pessoal também do Ritmo Legal, galera do Asa Livre, toda essa turma aí. Gente, o telefone tá aqui na telinha pra você dar o seu lance. Ó, me ajuda aí, Divo. Kit número 1. Violão, jaqueta, 4 CDs, 4 copos, 2 canecas e 2 camisetas. Isso aí. O kit 2, meus amigos, tem 2 kits da cerveja Decisão, isso. Mais 4 copos, 2 canecas e 2 camisas. Isso aí. Eita! Lance inicial, R$200. O primeiro é... Essa camisa maravilhosa aqui, ó. Isso aí. Vestiu você. Não sei se vai vestir eu mais bonito que esse boneco, eu acho. Vira, vira. Vira, vira, o Billy vai cantar depois. Bom demais. Eu sei Vazo, que... é legal, hein, Thiago? Alô, Edson! Galera do O Águia. Opa, alô, tem mais aqui. Ah, tá certo, gente. Esse número aqui, depois eu converso com vocês, mas realmente é somente para os valores, né? Aqui o pessoal, e algumas ajudas também o cara pode falar. Isso, inclusive, depois... eu recebi a notícia, quando a motriz já ajudou a Lívia também, né? Sim, já tocamos. Chegamos na marca dos 8 milhões ainda há pouco. Gratidão a cada um de vocês, tá certo? Opa, tem mais aqui. Tá, tá. Gente, é só pra lances, tá bom? Ai, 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 ui, ui. Vamos com mais música? Eu tô com o meu com 700. Nessa música, eu gostaria muito de mandar pra toda a minha família, minha mãe, meu pai, minha irmã, meus sobrinhos, que estão curtindo. Essa música eu quero mandar pra um fã especial nosso. Especial meu, 4 anos de idade. Olha o aí. Nicolas, grande beijo, meu querido. Alô, Nicolas. Ele adora essa música. Eu vou só explicar porque eu tô respondendo o pessoal que os lances caem aqui no meu celular, né? Vai fundo. É. Tá, gente, esse aqui é meu WhatsApp, é só pra lance nesse momento, tá bom? Deus o livre, tá certo? Vamos lá, então. 550 já, tá indo pra Fontoura Xavier. Fabianinho, nosso... esse Fabianinho. Eu vou entregar e beber um gole com ele. Ah, não, mas queremos mais aí, tá certo, gente? Bora lá! Rapaz, tu já ficou sozinho na madrugada alguma vez? Mais um monte. É, tu chegou a chorar ou bebeu? Os dois. Meu Deus do céu, canta pra nós, vai. Alô, lá. Nicolas! Olhando a lua, sozinho na madrugada, sentado na calçada, esperando você voltar. Oh, delícia! Andando na madrugada, não bate uma saudade, não tem jeito. Então parece como a faca cutucando no meu peito. Cada dia um sofrimento, a dor doendo.
perdi a calma. Olhando a lua, sozinho na madrugada, sentado na calçada, esperando você voltar. Tanta saudade sua aperta o meu coração. Não há dor maior que a paixão. Volta logo, tô a te esperar. Olhando a lua, sozinho na madrugada, sentado na calçada, esperando você voltar. Tanta saudade sua aperta o meu coração. Não há dor maior que a paixão. Volta logo, tô a te esperar. Alô, Davi! Chopinento, bora, Birei! Nunca mais vamos estar sozinho na madrugada. Estamos juntos, parceiro! Cada dia um sofrimento, uma dor, um tormento. Dói na alma. Tá doendo essa distância, bota bem depressa. Já perdi a calma. Olhando a lua, sozinho na madrugada, sentado na calçada, esperando você voltar. Tanta saudade sua aperta o meu coração. Não há dor maior que a paixão. Volta logo, estou a te esperar. Você voltar. Tanta saudade sua aperta o meu coração. Não há dor maior que a paixão. Volta logo, estou a te esperar. Estou a te esperar. E mais uma música então, da banda Motriz. 5 da manhã. E aumentou o lance. Galera, compartilha aí! Uou! Tirou o meu sono, invadiu os meus pensamentos. Mas que coisa doida, quero viver um momento. Que gata gostosa, tô maluco, que tesão. Acho que foi feitiço porque você me deixou. 5 da manhã e eu sem dormir. Não tenho você, vem me socorrer. 5 da manhã, estou a beber. Só quero você, o que vou fazer? Motriz! Mansinho abalou meu coração. Que mulher descolada, que desejos de paixão. Me deixou maluquinho, é uma gata mulherão. Tô hipnotizado, tô doente de paixão. Sua boca linda aumenta mais o meu desejo. E nas suas curvas eu te toco, te dou beijo. Me deixou maluquinho, é uma gata mulherão. Que sou apaixonado, me usou e abandonou. 5 da manhã sem dormir, não tenho você, vem me socorrer. 5 da manhã, estou a beber. Só quero você, o que vou fazer? Vocês ouviram o que eu falei ali antes? Aumentou o lance. Opa!
Uma primeira, um abração, o Leonardo Goulart tá assistindo a live, pessoal do San Latino. Pessoal de Bom Princípio, alô Montanha. Conheço. R$600. Ô, primeiro Montanha, guia. E o Billy vai entregar aí. Então. Ai, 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 e o nosso amigo lá, o... Fabianinho. Ô, Fabianinho. Reage aí, nego, velho. Reage aí, tá tu certo? Tu sabe que eu e o Fabianinho fomos campeões veteranos pelo Sabadão. Olha, Sabadão. Sabadão Futebol Clube. Ah, entendi. Grande abraço a todos os guris do Sabadão. Também. Sabe que de vez em quando eu arrisco jogar bola, né? Tu arrisca, mas tu... E qual posição que tu joga? No campo eu jogo de volante. Ah, tá certo. E no salão eu jogo de vocalista. Ah. Bom demais. Dilvô, reforçando então, a galera tem esse número aqui na tela, tá certo? Pra você deixar o seu lance, tá bom? Já estamos aí com R$600 no primeiro kit. Lembrando que é um violão da Banda Motriz, esse que foi composta por ele, né? Não, foi composta, foi produzida. Produzida, perdão. Isso. A música Lágrimas. A música é do Dimaco, do Anjos do Angário. Pessoal, vem e me fala nas redes sociais. Nós temos toda a gratidão ao Dom Marco pela música, mas ela estourou com esses coitados que fizemos nós, né? Mas olha aí. Dom Marco, se estiver assistindo, grande abraço no teu coração, grande beijo no teu coração. E daqui a pouquinho tem participação mais especial aqui também, né? Meu Deus, já tá... tem um cara que tá chegando, o patrão foi buscar ele agora. Isso, esse... Então, vamos mandar abraço esse também. Vamos mandar abraço aqui, tá certo? Tá, vamos rolar. O primeiro kit, tá? É o violão. Violão. A jaqueta. Uhum. 4 CDs coletânea exclusiva top da Banda Motriz. Mais 2 camisetas, 2 canecas e 4 copos. Uhum. Lance inicial foi de 500, já estamos em R$600. 600. Já o segundo kit são 4 copos, 2 canecas, 2 camisetas e 2 kits. Mostra aí pra nós, Gilvão. 2 kits de cerveja da Decisão. Cerveja da Decisão. Tome uma decisão. Tá aqui o troço, ó, troço bom, já tomei mais de tarde. É, banha? É, galera pode compartilhar aí no Facebook também, mas Deus o livre. O pessoal do Serafina disse que ia arrematar a cerveja, eu tô esperando. Alô, Cláudio, a galera lá, o motor do Rainha Musical, o pessoal tá curtindo, aproveita, mandar um abraço, galera. Maurício, César, toda essa turma. Eita. O Lauri Rec tá mil pelo Brasil aqui, Lauri, 3P, placas, pintura e publicidade. E também a galera da Banda Movimento estão assistindo. Grande aí. Grande abraço, agorizada. Amanhã eu vou estar lá com eles. Sai daqui. Quilombo dos Palmares. Não, Quilombo, Santa Catarina. Sai daqui direto pra lá. Deus, ali, vai me dizer que hora tu tira pra respirar, homem. Hã? Que hora tu tira pra respirar. É que na verdade eu respiro bailão. Eu amo bailão. Eu acho que... Ai. Vamos terminar de mandar uns abraços. Mandar um abraço pra nega véia que tá lá em casa. Beijo, amor, te amo. Nega véia. Essa não pode esquecer, é, né? Deus e eu tô Deus. Sabendo que lá na tua casa a última palavra é a tua, né? Sim, já vou. Sim, já vou. Bom demais. Quero aproveitar e mandar um abração, Josué, DWB Produções, que tá aí junto com a gente, tá certo? Obrigado, Josué. Tá acompanhando sempre o Altair. Quem mais aqui? Alô, pessoal de Ivoti. Alô, Band, abraço especial. Quem mais aqui, ó? Vamos ver os lances. Tem tanta gente aqui. O meu amigo David Chagas, não posso esquecer jamais, do Cá Pra Nós. Andy Davis. Olha aqui, ó. Olha quem é que mandou ali, ó. A mulher do David fez minha sobrancelha, dá uma olhada. É? Tá louco? Eu tinha uma taturana na cara, não, bicho. Não, tá bem feitinho. Obrigado, cara, Daisy. Tá. Aí você tá, tá bonito, tá? Ó, o Valmir. Valmir tá aqui assistindo, ó, Valmir. Talentos do bailão. Cantores do Sul, essa turma toda aí por aí. Obrigado. E o Arno tá tentado. O Arno organizou o nosso canal no YouTube e ficou maravilhoso. Obrigado, Arno. Enquanto isso, o próximo convidado tá chegando, eu quero mais um lance aqui, tá? Alô, Rafa. Pessoal da Rádio Olinda FM em Horizontina. Horizontina, terra aí do saudoso Rui Biriva e Gisele Bündchen. E os atuais, né? Atuais é Tucunduva, né? Não podemos deixar de registrar todas as rádios, o nosso abraço a todas as rádios que tocam a Banda Motriz. Todos, sem exceções, grande abraço a todas as rádios. Bom demais. Tem os cunhados aqui, o Guilherme, a Samanta, o Velhão. Eu quero mais um lance aqui, pessoal. Véião. O segundo kit, R$200 o lance inicial, tá? Pessoal aí da Rádio Príncipe de Joinville também, né? Ih, delícia! É o Cleiton Luiz, aquele abraço especial. Tá na mão? Esse aí é o... É o gauchão da Motriz? Esse é o gauchão. E agora eu vou tocar esse trem aqui, ó. Tu vai tocar? Então faz o seguinte. Alô, Ari Somente Bandas tá retransmitindo aí também. Então o Gil vai pegar a guitarra aqui. Tá certo, gurizada? Vai, oi. Jefferson Cardoso está transmitindo... Na rádio Fly Web Rádio, lá de Minas Gerais. Não esqueço, Jefferson Cardoso. Alô, Minas Gerais, Jefferson Cardoso. Um abração pro Silvino, lá em Sapucaí do Sul, Sul Brasil Extintores e também a loja Microsul, que veste o Altair. Gratidão a vocês por toda essa parceria maravilhosa. Vamos dar uma olhada nos lances aqui, porque se não tiver lance nesse... Opa,
Opa! Opa, ah, tá certo. Eu vou mandar abraço se você disser o seu nome e mandar um lance aqui, tá? É, aí sim, tem que colocar o nome e a cidade e dar um lance, né? Com certeza. Porque, mas o lance realmente seja verídico pra você. Gente, na verdade, assim, Adoro, outra vez, outro dia eu tava olhando o Evandro. O pessoal veio, deu lance, quando o Evandro foi entregar, o pessoal desapareceu. Gente, nós estamos aqui com a nossa, dando a cara para bater, independente de qualquer coisa, é uma coisa séria, entendeu? A gente entende a necessidade de cada um, mas que façamos a coisa pela maneira correta, então. Exatamente, né? Faça com o coração e tenha certeza que você estará ajudando muitas pessoas, tá certo? Aqui é um trabalho sério, não é à toa que os meninos estão aqui mostrando seu talento, levando a boa música e apresentando esse show que é o show da Banda Motriz. O Gauchão da Motriz, vem pra cá, gurizada, compartilha aí! Estou aqui pra dar meu show de burro. Essa vai pro pessoal da Água Viva aí, que é parceiraço da gente aí. Nosso amigo Flávio, a turma toda vai assistindo. Fui dançar com uma morena muito linda. Se eu não me engano, foi aqui Carlos Barbosa. Ela me disse, eu não danço campeão de distância. De Amaros e Mangueira, Agapão e Aguiurina. Ela me disse, eu não danço com pior distância. É de Amaros de Mangueira, Agapão e Aguiurina. Dali um pouco, o gaiteiro se esbarcou. Ele me pediu se eu lhe desse uma mão. Aqui é dois cabelos. E as morenas, e me perguntou se eu não cantava inglês, ninguém que fosse uma canção. I love you, I love me. Eu vou cantar um samba lá e só pra vocês em casa. Love is love, love is love, love is love, love is love, I got it. Love is love, love is love, love is love. Essa aqui eu quero ver especialmente pro meu filhote. Meu filhote Miguel, que tá em casa assistindo. Eu tocamos juntamente com a esposa e toda a família lá. Eita, vai, Valé! Zumba laio, só pra vocês, vou dizer aí! Love is I, love is I, love is love. Love is I, I got a need of you. Love is I, love is I, love is love. Love is I, I got a need of you. Essa é uma homenagem ao nosso amigo Mano Lima, eita, mano, velho! Grande Mano Lima! Famoso baitaca, eita, mano, velho! Foi criado na campanha e dançou de vara e capim. Por isso que eu canto assim, pra relembrar meu passado. Fiquei arremendado, dormindo pelos galpão. É tudo por uma lição, canto
passado. Quando rompa a estrela d'alva, olhei da chaveira na classe no claro dia. Pegou de areia o relíquio na estrelaria, enquanto uma saracura lá cantando pulirá. Escuto o grito do chorro, e lá no piquete relíquio por tortinho. Na boca da noite me aparece um zuri, a mesa perto de casa bate caga cachorada. Ui, ui! Já virou um hino? Eita, mandou! Numa cama de peleja, acordo de madrugada, escuto uma mão pelada, atando no banhada. Me cristo por bagual, orando o sistema antigo, comendo com pouca graxa e sensação. Quando o rambo estrela d'alva, que da chaveira da quase no claro dia, pego de areia o remisso na estrelaria, de uma saracura vai cantando lerá. Escuto o mito do sono, e lá no piquete relixo por tortinho. Na boca da noite me aparece um zorinho, que se aperta de casa pra te cagar com a sorada. Quando rompe a estrela d'alva, meio das saleiras é quase no claro dia. Tem um diarreio no relixo na estrelaria, uma saracura lá cantando mulherã. Escuto o grito do sorro, e lá no piquete relixo por tortilho. Na boca da noite me aparece um sorrinho, já perto de casa vai te cagar com a sorada. Sabe, eu sou o gauchão da Banda Motriz. Lá no centro do Capão, tocia no bambu, uma trincheira, um jacu, canta o sábia nas picangas. E lá na beira da sanga, era a vaca e o bezerro, o barulho do cinzeiro, eu espanto os boi de canga. Quando eu repensei lá, meta saleira já quase no quarto. Arreio o relixo na estrelaria, bate uma saracura, vai matando tolerar. Escuta que tudo é cerro, e lá no piquete relixo por tortinho. Na boca da noite me aparece um zorinho, a mesa perto de casa, frente caga com cachorrada. Quando eu rompo a estrela d'alva, a cabeçaleira da classe no claro dia. Eu pego de arreio o relixo na estrelaria, bate uma saracura, vai cantando tolerar. Escuto o grito do sorro, e lá no piquete relixo por tortilho. Na boca da noite me aparece um sorrinho, a mesa perto de casa vem te cagar com a sorada. Oi, oi, tchu! Eu quero saber da onde que o gauchão da Motriz é natural. De Garibaldi, Galdense. Garibaldi? Ah, eu pensei que tu tivesse... Ah, não, peraí, natural não, moro. Ah, tu mora, não. Morei. Ah, é natural. Morei lá uns anos e moro em Bento, me morei agora, tô perdido nas grotas. Ah, entendi. Na verdade, o gauchão é louco. É louco? Mas é, nasceu mesmo, foi em Putinga, lá no fundo da grota. Quem mora em Putinga, gauchão, o que que é? Quem mora em Putinga é? Ah, não. Putinguês, viu só o gauchão? Gauchão, o que é isso, rapaz? Você manda um abraço para todos os gaúchos e gaúchas aí, presente? Com certeza! Quero mandar um abraço para toda aquela galera. Tem uma galera lá do Paraguai assistindo lá. Os Jones Becker lá, a turma. A turma dos Jungs lá, Santa Catarina também.
Dona Bernadette, o pessoal lá, tem uma rádio lá em Santa Catarina também. Certo. Que tá rodando banda motriz. Show de bola. E agora eu quero fazer uma homenagem especial a um... Exatamente, colega, né? Colega aí que faleceu. E, no... Inclusive, né, pro nosso... Grande artista. Meio artístico, né? Ontem perdemos um grande símbolo, uma grande referência, né? A Porca Véia, ontem, aos seus 69 anos, faleceu. Já vinha com algumas complicações renais há tempo aí. E ontem à tarde veio a falecer. E hoje, inclusive, também a música gaúcha nativista perdeu também mais um artista, né? Cadê minha folha aqui, Josué? É essa aqui, ó. Deixa eu ver se essa aqui, isso aí. É o nosso querido Jorge Freitas, né? Ele faleceu hoje. Vítima também, claro, trazida pela Covid-19. Então, nossos sinceros sentimentos a todas as famílias. Mas tenhamos a certeza que o papel deles, eles fizeram muito bem feitos. E agora estão fazendo um show lá em cima, tenho certeza, né? Então, nosso abraço, nosso carinho, nosso respeito e uma homenagem agora junto com o Gauchão da Motriz, beleza? Com certeza. Será que é aquela música que eu estou pensando? Que é uma música que vai trazer muitas lembranças. Com certeza. Beleza? Vamos lá então. Dê o seu lance, abração Maurício aqui em Garibaldi. Toda essa turma está curtindo aí, vai compartilhando. E uma homenagem especial a todos os gaúchos aí, tá certo? Com certeza, vou deixar até a gaita de lado aqui. Beleza. Saudade que vai deixar o Porca Véia. Lembranças. Ondas almas perdidas se encontram, machucadas pelo desprazer. Um aceno, um riso e apenas da vontade da gente viver. Somos velhos mistérios da vida, rebequeados pelo dia a dia. Já cansado de tanta tristeza, vão em busca de nova alegria. Já cansado de tanta tristeza, vão em busca de nova alegria. Simbora, Gaiteiro! Esta tarde morena, quando o sol despacito se vai, as lembranças tranqueio com as águas passageiras do rio Uruguai. E as guitarras eternas cigarras entre as flores dos velhos ipês, sempre vivas dormidas se acordam, a lembrança da primeira vez. Sempre vivas dormindo se acordam, na lembrança da primeira vez. Um abraço do Galção da Banda Motriz. E nos encontramos nos bailão da vida. Eita, mundo velho. Bom demais, aí homenagem a todos os gaúchos, mas especialmente aí ao Porca Véia que nos deixou ontem, está brilhando mais uma estrela lá no céu, com certeza. Gente, alô Carlos Eduardo, ele até mandou, ele está lá fazendo uma boia campeira. Que tal de bom isso aí? Lá em São José, Santa Catarina, o Mocelim Divulgações de Joaçaba também junto conosco. Alô Mesa, ô Mesa, me manda um folder, amanhã tem uma live muito especial também em prol da Lívia Teles, tá gente? Lívia Teles é aquela menininha que até os 2 anos de idade ela tem, é o período que ela tem para fazer o tratamento dessa doença chamada AME, que é a atrofia muscular espinhal. E para realizar esse tratamento, ele é feito somente nos Estados Unidos,
e custa em média de 9 milhões de reais. Ainda há pouco a gente bateu uma marca dos 8 milhões. Então estão vários artistas, tá certo? É, apoiando, inclusive a Banda Motriz já fez live para ela com também. Com certeza. E estamos aí. É uma causa bem difícil. A gente, se todo mundo se abraçar, é possível. Nada é impossível, né, Elté? Bom demais. O pessoal precisa se abraçar, se unir para realmente fazer acontecer. Bom demais. E não é à toa, né? Porque há pouquinho tempo atrás nós estávamos ali com 4 milhões, foi 5, 6, 7, agora 8. Então dá para ver realmente a solidariedade, né? Alô, Ademilson, pessoal da banda Pérolas do Sul. Segunda-feira tem o lançamento aí da banda Pérolas do Sul, junto comigo lá em São que Leopoldo. Maravilha. E ritmo sucesso, legal. Galera. É a live Revelações, né? Altero, eu quero mandar um grande abraço ao nosso fã-clube de Encantado, a Luana, que organiza o pessoal lá. Grande abraço, grande beijo no coração. Pessoal também aqui, ó. Pessoal que já tocou conosco aqui. Nosso amigo Clebinho. Oi, Clebinho. Ei, Clebinho. O nosso amigo Éder, nosso amigo Bruno. Pessoal que já tocou. O Flavião, Flávio Grandão. Já que tu tá mandando um abraço aí, o Cadelão. Já me cutucou antes, mandar um alô pra ele. É o Fernando de Farroupilha, o Kiki, parente. É uma gentarada aqui, a gente não consegue ver todos, mas assim, ó, sintam-se todos abraçados com todo o nosso carinho, tá bom? O William Neste Panos, o Paese disse que ia dar lance na cachaça aqui. Estamos esperando o teu lance aí, Paese. Opa, e é o seguinte, primeiro kit aqui que é o violão. É, a jaqueta da Banda Motriz, duas camisetas, duas canecas, quatro copos e quatro CDs. Já está indo lá para... É Bom Princípio, né? Bom Princípio bom por princípio. R$600. Queremos gente, mais, vamos hein? Lá, vamos se mexer, gente. Olha só, que violão top. Daqui a pouco eu vou tocar umas modas nesse vamos violão. Tocar umas modas, sim. Olha só, então aqui, ó. Então tu me ajuda aqui. Então amanhã é uma live solidária. Paulo Costa e Mesa do Alma Nova vão trazer vários amigos para fazer essa live grande em prol da Lívia, tá certo? Olha só, tem Ana Paula Costa, Barbarella, Brilhação, Eco do Rio Grande, João Luiz Correia, Jô Sampaio, Nando Rosa, Porto do Som, Sétimo Sentido, Ronei Bianchini, De Borges e Guilherme Meca. Quanta gente boa, né? Rapaz, uma live muito especial. Bom dia, eu quero estar no meio desses caras aí, só pra estragar, porque eu sou ruim e dói. Pessoal da revista Canta Sul, Mauro Zandoná, um abraço muito especial, hein? O Mauro, né, Janeiro? Sempre junto, Mauro Zandoná, grande parceiro. Uhum. Faz um trabalho especial. Galera, compartilhe. Tem o pessoal de Salvador da Bahia aqui, Renê, é isso? Tem... Pequeno? Tá não, me temos se atorando de mim, me perdoa. Tá aí. Opa, vai lá. O Renê Bernardes de Salvador. Alô, Renê Bernardes, Salvador, Bahia. Tá? Galera aí do... Alô, Rômulo, abraço especial aí pra você. Acontece na Bahia, uma página muito forte que apoia o trabalho do Altair também. Gente, o número está aqui na tela pra você dar o seu lance. E levar esse super kit da Motriz. O primeiro já está em R$600, tá? Como eu falei anteriormente. O segundo kit, gente, são duas canecas, quatro copos, duas camisetas e dois kits da cerveja Decisão. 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 Tá bom, vamos trazer mais música. Eita. Será que é a hora daquelas cachaca? Eu acho que tu disse. Eu acho que então tá, galera. O Igor, pra quem esperou, pra quem vive nas redes sociais perguntando do ser humano, eu conheci ele hoje. Daqui a pouco ele vai... estragar o Tedel, né, Igor? É o seguinte, eu sei que ali eu vou falar agora da segunda música, tá certo? Inclusive ontem foi o Dia dos Namorados, né? É. Dia 12. Eu quero saber se alguém foi lá depois, tá? Tá certo? Vamos lá então! Hoje não é uma banda motriz, quartinho apertado! Eu não te vejo. A distância nos separa perto do coração. Só quatro paredes contam a nossa história, onde aconteceu nossa grande paixão. Estou no quarto apertado, eu e a solidão. Te vejo em meus sonhos, fazemos amor no quartinho apertado. Ele doce sabor no quartinho apertado, era apertado de amor. No quartinho apertado teve doce sabor no quartinho apertado, onde você me deixou. Eu sei que eu comi ali. Ai, tchau, muito bem.
Essa vai pro meu cunhado Marcos, que é fã dessa música aí, lá em Nova Candelária. Tio, oi! Banda Motriz. Ah, saudade, uma festinha, meu comigo. Você foi embora e me deixou sozinho. Ficaram só lembranças daquele momento. Estou tentando abrir o caminho pra outra, mas se sinta forte eu não conseguirei. Estou no quarto apertado, e é a solidão. Te vejo em meus sonhos, fazemos amor no quartinho apertado. Vejo doce sabor no quartinho apertado, apertado de amor. Apertado, teve doce sabor no quartinho apertado, onde você me deixou. No quartinho apertado, teve doce sabor no quartinho apertado, apertado de amor. No quartinho apertado, teve doce sabor no quartinho apertado, onde você me deixou. Abraça os amigos do Shopping Bento. Alô, José, alô, Fabi, alô, Jones. A gente se encontrava e pra manter segredo era sempre no mesmo lugar. Hotel de beira da estrada era nossa parada pra gente se amar. Naquele quarto eu te amei, te dei amor, me entreguei, fui ao paraíso. Mas no último encontro ela marcou e não veio, eu perdi meus olhos. No quarto doce daquele doce daquele motel, uma conta sempre. E pode passar mil anos, vai estar em meus planos, ainda vou te encontrar. É amor demais, é banda Motriz. Alô, Luciano, vou passar na frente, cachorro. Naquele quarto eu te amei, te dei amor, me entreguei, fui ao paraíso. Mas no último encontro ela marcou e não veio, eu perdi meus olhos. No quarto doce daquele motel, uma compra sempre, eu me entreguei por inteiro. Foi amor verdadeiro, como podia acabar? O quarto doce daquele motel, uma compra sempre. E pode passar mil anos, vai estar em meus planos. Um abração pra galera da banda Toque Musical lá de Catanduva, Santa Catarina. Patrick, melhoras aí, Deus abençoe sempre. Também nosso querido Guilherme,
Esse é o cara que faz a gente... O áudio, o técnico. E leva a gente pra frente. Grande, grande parceiro, grande profissional, o Gui. É, o Guilherme mandou um abração aqui especial da família, especial pra mulher, a esposa Miriam, também pra filha Isis, de 5 anos, e agora a mais nova integrante da família, Isa. Logo, logo vem, né, Gui? E o pessoal também da Usina Móveis de Teutônia, a empresa que ele atua lá, um abraço especial pra vocês. Pessoal, agora deu uma acalmada ali, no início tava legal, os lances agora acalmou, vamos lá. Mas de que jeito, gente? Gente, lembrando que esse... aqui? É isso aí? Esses leilões... Os valores, eles sendo destinados ao pessoal aqui da banda motriz, né? Porque, enfim, tem toda a questão do gasto de estrutura, deslocamento, enfim. E é um momento que essa live foi feita especial para você aí de casa. Então, dê o seu lance, participe, colabore. Irá nos ajudar muito, com certeza, né, Divo? Não para. Isso aí, gente. Quem puder dar, quem puder doar R$2, R$5, R$10 também, tem o número da conta ali. É, no cantinho da tela, né, Diego? Quem quiser doar, no canto direito da tela... Então, quem quiser doar, não importa o valor, gente. Tudo que puder somar, que puder agregar, será de bem-vindo. Com certeza, será de grande importância. Inclusive, depois essa live vai ficar no Face, vai ficar no YouTube. Você pode ir lá, a conta vai estar lá, pode doar isso também, né? Aí, talvez hoje não dê, mas agora, semana que vem, deve dar tudo certo. Mas a gente precisa aí, gente, se você puder, faça sua parte, faça sua doação, faça com o coração. Lembrando que o primeiro kit, gente, está indo para Bom Princípio, por enquanto, por R$600, tá? Temos o violão e a jaqueta do Janeiro, fundador da banda motriz. 27 anos banda motriz, rapaz do céu. É, estamos chegando lá. Ô, coisa boa. E dessa vez ele vai enferrujar, tá tomando água. Tá tomando água, então vai enferrujar. Tem a jaqueta, tem o violão. Olha que jaqueta top, né? Olha, só não doer essa guitarra aqui, porque ó, ela faz mais de 25 anos que eu tenho essa guitarra aqui, ó. Essa guitarra aí já tem história também. É, mais velha que eu. Não tô te chamando de velho, tá? Mas ela é mais velha que eu, a guitarra. Essa tem história pra contar. Brincadeirinha, né? Ela toca melhor que eu, às vezes. Eu dou umas balhadas, volta e meia, isso é normal. Gente, além da jaqueta do violão, tem 4 CDs. É a coletânea História da Banda Motriz, exclusiva pra você, fã da Banda Motriz. Mais 2 camisetas, 2 canecas e 4 copos. Esse é o primeiro leilão. O segundo, temos 2 kits aqui da Cerveja Decisão, mais... 2 camisetas, 2 canecas e 4 copos. A gente vai trazer mais música. Estou voltando ali para monitorar o WhatsApp. Aqui na telinha, 995077351. Aproveite. Você pode fazer a sua doação também. O número da conta que está na tela aí. Mas dê o seu lance aí, tá certo? E leve todo esse kit especial da Banda Motriz para casa, tá bom? Agora vamos fazer uma levada de abraço aqui, porque os guris também acho que querem. Ah, vamos fazer o seguinte. Eu quero mandar inicialmente um abraço para todos os meus afilhados. Meus afilhados. Quantos tu tens? Não, acho que é uns 9, já perdi a conta. Empatou comigo, eu tenho 9 também. Jorjão, Cecília, beijo, Dindo te ama. Yasmin, Cauã, meu Deus, Alan. Não posso esquecer. Manda para todo mundo geral. Julinha, mais novinha, todo de bom. Ah, eu acho que eu já me esqueci do resto, cara. Que feio. Mas enfim, pra todos os meus afiliados, beijo. Dindo, amo a todos. Janeiro, teus abraços aí. Com certeza, vou mandar pra família da Alvite, né? Pai, a mãe, a minha irmã, a família da minha esposa, os Jungs. Perfeito. É uma tropa grande lá que tá tudo assistindo. Mas, tem uns lá pra Candelária, uns pra Santa Catarina, uns tá lá pro Paraguai e assim vai. Um grande abraço pra essa galera aí que tá presente. O pessoal lá da empresa também. E patrocinou a banda motriz Água Viva. O Paulo Locatelli, Paulo... nosso primo, primaço de peito aí também. E o Beto, um grande abraço. O Beto do Salão do Beto também, um grande abraço. A galera também, não vamos esquecer os artistas que passaram aqui na banda, né? O nosso amigo Erno, o Cadelão, o Zima também, que fez parte do local. O Paulão, o Du, nosso amigo Du também. Por que não, Negão Du? Grande abraço, Negão Du. Claro, outro com certeza. Hoje eu conheci o Igor, agora vou conhecer o Negão. E assim, ó, pra fechar essa parte de abraços agora, o Peninha. Vai, Peninha. Aqui, ó, pode só um pouquinho, vamos só. O Peninha vai mandar um abraço aqui, só focar aqui, por favor. Peninha, tá tudo bem? E tudo certo. Mas tudo que certo, tal? Bem. Vai com teu abraço aí, meu mandar querido. Mandar um abraço, um beijão pra minha esposa aí, tá? Pra toda a família minha também aí. E especial, assim, eu tenho 3 só afiliados, tá? Tá. É, Driele, Vitor e o Davi. Beijão pra vocês aí. Bom demais. É aquela lá? Aquela lá? Quem é? Isso. Manda abraço, assim. Não, aí na próxima rodada. Ah, tá, tá. Porque a galera de casa quer dançar e quer. É aquela mesmo, quer fazer. Tu conhece ela? Aquela que tu ensaiou.
É aquela que eu ensaiei. É, junto com o Billy. Não, não. Ah, não foi? Não, não. Eu é a outra. Eu é a outra. Eu é retrato. Quem é essa mulher? Ah, eu quero saber quem é essa mulher. O Conta Billy pra sabe. Nós aí. Vai lá, vai lá. Não sei, não descobri, mas um dia eu chego lá. Quem é essa mulher? Mexendo comigo, aumentou. Que me prendi num olhar que me faz suspirar. Fugir eu não consigo. Quem é essa mulher que não sai mais da minha cabeça? Vou resolver essa situação com o meu coração antes que eu enlouqueça. Que sentimento é esse que me apavora? Me dominando a ponto de eu não resistir. Parece que o coração sai da boca pra fora. E meu peito a qualquer momento pode explodir. Parece estranho, pois a gente mal se conhece. Só agora acredito em amor. No primeiro olhar, desde a primeira vez que eu te vi, já tive certeza que era você a mulher que eu sonhei encontrar. Quem é essa mulher que está mexendo comigo? Que me prende num olhar que me faz suspirar. Fugir eu não consigo. Sai mais da minha cabeça. Vou resolver essa situação com o meu coração antes que eu enlouqueça. Quero dar um abraço também pra minha esposa que tá em casa assistindo. Valeu, Bibi! Que sentimento é esse que me apavora? Me dominando a ponto de eu não resistir. Parece que o coração sai da boca pra fora. E meu peito a qualquer momento pode explodir. Parece estranho, pois a gente mal se conhece. Só agora acredito em amor. No primeiro olhar, desde a primeira vez que eu te vi, já tive certeza que era você a mulher que eu sonhei encontrar. Quem é essa mulher que está mexendo comigo? Que me prende num olhar que me faz suspirar. Fugir eu não consigo. E não sai mais da minha cabeça. Vou resolver essa situação com o meu coração antes que eu enlouqueça. Ainda um dia vou descobrir quem é essa mulher. Mais uma da banda motriz, vai de novo. Ela fala inglês. Salô, geleia! Eu leciono espanhol. O meu modo de ser é cantar e beber e jogar futebol. O seu papo é legal. E no filme digital. Eu só curto cerveja em moda sertaneja. É paixão nacional. Eu só curto cerveja e moda sertaneja, é paixão nacional. O socialite, na boate legal.
estou na marcação, me dá seu coração pra eu sair no jornal. O socialite, a boate legal, tá na minha, eu já sei, me deu mole, eu gostei, e agora é só namorar. Meu amigo Geleia, grande abraço, Vespalha, Rosivane. Ela toma champanhe em qualquer ocasião, e eu só tomo no mês, em dezembro talvez, no Natal do povão. Na boate legal, ela é atração, desfilando beleza e eu olhando da mesa, e aí seu coração. Desfilando beleza e eu olhando da mesa, ganhei seu coração. O socialite, na boate legal, estou na marcação, me dá seu coração pra eu sair no jornal. O socialite, na boate legal, tá na minha, eu já sei, deu mole, eu gostei, e agora é só namorar. Galera de casa, compartilha aí, vai! O socialite, na boate legal, e estou na marcação, me dá seu coração pra eu sair no jornal. Vai. O socialite, na boate legal, vai, vai! Tá na minha, eu já sei, me deu mole, eu gostei, e agora é só namorar. Quase que eu apanho agora. É mesmo? Por quê? Faltou três afilhados. Viu só? O Vicente. Amo demais o Vicente. A Luísa. Luísa, grande beijo. Os Naláquas estão todos assistindo. Meu sogro. Minha sogra. Ô, oh, Luiz. E eu quero dizer pra vocês que o lance já tá em 650. Opa, aí, vamos lá, gente. É o Jair Fragata. Esse aí. Barros Cassal, Salão Santos. Meu primo também. Mas que tal? Mas, cara, os caras do dinheiro estão tudo lá pra cima, ainda mais tá. O Christian perguntou. O Jair é de Fontoura Xavier. É Putiga, rapaz, é pertinho. Abraço a toda a minha Fontoura Xavier, grande abraço. Pessoal que tá assistindo, tá mandando WhatsApp. A gente não consegue olhar todo mundo, né? Então é uma loucura, mas um grande abraço a todo o pessoal que tá mandando mensagem. Olha só, quem arrematar o violão vai levar uma camiseta de passeio, tá, do time do Dínamo. Opa, aumentou aí, hein? Presidente Rogério, grande abraço, meu parceiro. Grande abraço, Rogério. Me mandou um WhatsApp, vai levar uma camisa junto com o violão, a jaqueta e mais as acessórios. Abração, Henrique, HM Divulgações. O Cleiton lá em Estrela, da Prost Beer, junto com a gente. E o Edson aí da Broilo Turismo, lá em São Leopoldo, grande parceiro. Segunda-feira tem minha live lá, hein, Edson? Depois a gente conversa aí, tá bom? Gratidão aí, tamo junto. Seguinte, 650 o lance nesse primeiro kit. Vamos melhorar isso aí, gente. É, vamos melhorar. O primeiro kit, gente. Então vai ter essa camiseta. Qual é a camiseta lá? Do time lá? Dínamo. Dínamo, tá? Nosso Dínamo de Garibaldi. Ô, Flaviano. Além do Dínamo, a camiseta do Dínamo Futebol Clube, Dínamo, né? Isso aí. Tem o violão da banda motriz, a jaqueta, tem 4 CDs, a coletânea especial da banda motriz, 2 camisetas, 2 canecas e 4 copos. Olha esse kit maravilhoso. Ô, Diego, consegue pegar aqui esse kit? Olha que caneca bonita, homem de Deus. Olha só, vai a nossa foto, toda essa gente aqui, credo. E o violão vai ser autografado, se o cara aqui ganhar. Ó, pode autografar todos nós e mais o Altair, vamos fazer uns rabiscos nesse violão. É o seguinte, e o segundo kit ainda não veio lance, gente. É R$200 o lance inicial, tá? Tem 2 kits da cerveja Decisão. Olha que lindo, hein? 2 super kits, mais 2 camisetas, 2 canecas e 4 copos, tá bom? Lance inicial, R$200. Inclusive... né, você que levar esses kits aqui, um pode ser pra você, o outro pode dar de presente pro compadre, pro amigo. Esse é um baita do presente, né? É um baita do presente. É, quem mais aqui? Eu quero lances aqui, tá certo? Ô, Cleiton, abraço, tá certo? Aí, Estrela, tamo junto. Em segunda a gente tá junto também, né? Live Revelações, Ritmo Legal
e Pérolas do Sul. Tem uma participação especial que tá quase pronta aí, né? Tá pronto? Agora vai ter duas apresentações. É duas apresentações? Vai ter essa, top de linha e depois o Igor. O Igor tá se coçando pra cantar ali, cara. Pra quem, não sabe, o Igor, ele participou da banda Motriz em um período de 10 anos, mais ou menos, né, Igor? Aí. E teve, nessa passagem de 10 anos, 3 CDs gravados. E com certeza, por exemplo, vamos citar a música Lágrimas. Os nossos maiores sucessos. Eu digo os nossos, eu entrei depois, mas a equipe Motriz somos nós que fizemos. Os maiores sucessos. O pessoal ainda sente falta na voz do Igor, Vestido de Seda, a própria Socialite que eu cantei agora e a Lágrimas. A Lágrimas que é um hino, né? É o nosso hino. Com certeza. É o hino do bailão. Aonde a gente for, aonde tu vai, todo mundo conhece. Bom demais. Eu lembro que foi em 2005 a Lágrimas, né? Isso. Em 2000 e... Não lembro que ano que foi, rapaz. Eu lembro você saindo do Clube da Dança. Aí eu não frequentava baile ainda, porque eu era pequenininho, né? Mas foi aí que tu começou a gostar de baile. Desde pequeno. Agora tu escutou a Lágrimas. Também, com certeza. Isso aí só aumentou o gosto, certo? Como é que é o pitch da Motriz? Pitch Motriz. A pitch Motriz. Exclusivo do Motriz. Como é que é? Como é que é o gritinho? Como é que é o gritinho? O gritinho. O gritinho, pitch. Ah! Gente, agora... peraí. Vamos espiar aqui, ver se tem mais algum lance rapidinho. Não veio ainda. Tô esperando, tá certo? Compartilha aí. Bora lá então? Calma, já vou mandar um abraço. Agora eu vou sair de cena. E o pitch Motriz a sua. Pra lembrar então, 1996. Deixaram muitas saudades. Eu tinha 2 anos. Eu também. Tu? Tu tinha 2? Tu tinha uns 22 já. É, mais ou menos isso aí. Mas não me esqueci ainda. Toca! Quando tava uma tal suruba, pude ir Maria Fó no meu lugar. Quando uma sumana ela ficou gastada, toda arregaçada, não podia nem sentar. Quando vi aquilo fiquei assustado, Maria chorando começou a me explicar. Aí então eu fiquei aliviado, e dei graças a Deus que ela foi no meu lugar. Logo rola vira, só parola vem, só não manda burro e não come ninguém. Logo rola vira, só parola vem, de terá de suruba, já me passaram na bunda. Oi, não, não comi ninguém! Ô Maria, como é que tu foi nessa festa? Foi bem ou não? Menina! Oh. Emanuel, olha cá como eu estou! Tu não imaginas como eu estou sofrendo! Uma determinha, o negão, o arancu! E a outra que sobrou está doendo! Ô Maria, você lágrima frescura! Eu tô leva no hospital pela manhã! Quando eu ficar sou bonita, amor, não tenta! Mas olha o namoro do que tu me sentiu! Roda, roda, vira, solta, roda, vem. Só não manda bunda, ainda não comi ninguém. Roda, roda, vira, solta, roda, vem. Será de suruba, já vem, mas só não manda bunda. Oi, não, não comi ninguém. Bando pé. Bando pé. Ô Maria, essa suruba me excita. Arrebita, arrebita, arrebita. E ainda me pegando a arrebita, arrebita, arrebita. Pois Maria, se vão com a sandecita. Bata o pé, arrebita, arrebita. Mano, eu fui na cabeça do titi. Calarca de putaria, vai cuidar da padaria. Aí, roda, roda, vira, solta, roda, vem. Só não manda bunda, eu não comi ninguém. Roda, roda, vira, solta, roda, vem. Descerá e desculpa. Já vem passar a mão na bunda. Oi, não, não comi ninguém. Quanto másculo, ai com M maiúsculo. Vejam só os meus músculos, que com amor conservei. Minha pistola é de plástico, tem formato cilíndrico. Sempre me chamam de CD.
redor. Mas o que eu não sei, o meu bumbum era flácido, mas esse sujeito me secou. Devido ao ato cirúrgico, hoje eu me transformei. Sou amante robótico, com direito a replay. Um ser humano fantástico, com poder excitânico. Foi um moreno simpático, porque me apaixonei. E hoje eu sou tão eufórico, por mim pedaços biônicos. Ontem eu era católico, aí hoje eu sou gay. E ao a sua mente, ninguém também é sente. Baiano fala chiente e come batata. Você vai descer gótico, seu tanto skinhead. Peguei câmera omete, sentindo camuflar. Porra, vem camuflar. Passa a minha barba, arranque seu bigode. Gaúcho também pode, não tem que disfarçar. Me faça uma plástica. Pode aplaudir aí, Pit Motriz, rapaz do céu, bom demais, hein? É, isso aí, a gente faz nos bares sempre essas brincadeiras, sim, o pessoal gosta, é legal. Gosta demais, é, né? É um chão, depois vai ter o Caipira também. Tem o Caipira ainda hoje. Caipirinha da Motriz depois. Meu Deus do céu, então tá. Gente, é o seguinte. Volta aí. Alô, Rafa, o pessoal da banda de Madrid. Abraço especial. Grande abraço. Tudo isso aqui acontece no bailão. Tá? Com certeza. O que a gente faz, a gente tá fazendo, trouxe aqui, acontece no bailão. Então, quando é jantar, a gente se diverte, né? O pessoal curte muito esse tipo de coisa. E com certeza, não esquecendo, a gente toca música de todos os nossos colegas músicos. Passarela, Brilha Som, enfim, Rainha, a gente toca de todo mundo. O que mais que eu esqueci aqui? É San Marino, Jesus, é tanta coisa que a gente chega aqui e não lembra. Os atuais, que é o rei do baile. Os reis do baile, com certeza. Isso é os nossos pais, né? Sabe quem gosta dos atuais? Meu compadre Jordão e minha comadre Vanessa. Ou pensa num compadre que dança mal, mas gosta. Pensei que ele ia fazer um elogio. Gente, é o irmão, é o eu irmão. Quero aproveitar já também, deixar o convite, dia 27, tá aqui, né? Aqui. Dia 27 tem a segunda edição da Live dos Amigos. Ah, então, eu, Nando Rosa, Cleiton do JM, Maninho do Portal da Serra, Richard do Flor da Serra. É, essa galera toda vai estar aí recebendo uma turma de artistas também. Uma live muito especial aqui na página do Altair Lanzarini, tá? E dia 15 de julho vem aí o primeiro Sinos Festival, em breve. Seguinte, galera vai fazendo aí a sua doação ou dando o seu lance, inclusive aqui para Barros Cassal, né? Barros Cassal. O salão lá, o... Salão Santos, o Jair Fracata, meu Jair, primo. 650, tá bom? Por enquanto, 650... Gente, vai lá, participa. Vamos ajudar essa galera maravilhosa da banda Motriz. E o segundo kit ainda não deram lance. Então, de brincadeira. O pessoal não gosta de beber, né? Não gosta de beber. Olha só. Vamos fazer o seguinte, ó. Cervejaria Decisão. É o seguinte, essa aqui é para as mulheres. Se vocês não se decidir, nós vamos decidir, né? Se você não deu tempo, talvez, de adquirir o presente, ou você queria incrementar algo a mais no presente para o seu namorado, tá aqui a dica. Um kit da banda Motriz... E mais esse kit aqui da Cerveja Decisão. Dilvo, agora tem mais participação especial? Agora tem um cara que
Muita gente esperou. Eu vou deixar vocês, eu vou deixar tu chamar ele, conversar e ele vai cantar. Eu chamar, eu acho que é tu que tem que chamar. É? Então nós dois. Tu que é o embaixador, mas eu faço muita questão também de Vamos esperar ele aqui. Gente, como nós falamos anteriormente, esse cara fez história na banda Motriz. Foram mais de 10 anos dividindo palco com a família Motriz. Lágrimas, um divisor de águas, e foi na voz dele. Chama ele aí! Igor Pilati! Igor Pilati, galera! Pode aplaudir aí, tá certo? Boa noite, boa noite, Altair Nazarini. Boa noite, Igor. Boa noite, Dilvo. Galera da banda Motriz. Pessoal de casa aí, ó. Prazer imenso. Olha, tá com essa galera aqui de novo, relembrando passados, coisa boa. Coisa boa, né? E conta pra nós como foi pra você, assim, estar esse período, que foi mais de 10 anos na banda Motriz, e o principal ainda, ter uma música cantada em todas as regiões do Sul, não só aqui no Sul, Santa Catarina e Paraná. Olha, pra mim, o começo do Motriz foi uma grande história, né? Entrei na banda em 2001 e entrei como batera na época, né? Eu e o Bob, grande baterista. Aí eu tocava percussão na época, né? E entrei como um dos sócios da banda também. É, não esquecendo os Macalli aí, né? Também isso. Fizeram então, muito aí... tempo aí o Gilmar aí, o Anderson aí, ó. O Anderson era baterista, né? Pra CD Lágrimas, né? Isso. E aí, entramos tocando percussão e bateria. Foi um tempo ali com essa galera aí. Aí depois saiu a oportunidade de eu subir, tomar a frente da banda e gravar essa música que, graças a Deus, né, cara, faz ainda hoje, né? Muito sucesso e pra mim foi uma maravilha. A maioria das bandas, quando puxa aquelas, vamos dizer assim, as antigas do bailão, e tem Lágrimas, a galera canta junto, né, cara? É algo incrível, né? E naquela época, vocês nos shows também, a galera cantava junto, isso aí é uma sensação incrível, com certeza. Acho que só de gratidão, mas uma emoção muito forte. Mas isso não tem preço que pague, né? Fazer o seguinte, hein, Igor? A capela. Só o refrão. Esse só o refrão? Ele vai fazer inteiro. A capela. Se ele vai fazer, não. Só. Se foi na cama, amei demais. Se cai a chuva, são lágrimas. Se eu te fiz chorar, foi sem querer. Oh, não pide motivos pra te perder. Eita, rapaz! É só de... Altair. Oi. Eu respondo nas redes sociais muitas vezes, e foi uma decisão do Igor de se afastar da banda, seguir com outros caminhos. Agora tu vai dizer para aquele pessoal que pergunta, onde está o Igor? Bom, eu saí em 2010, 17 de janeiro de 2010. Acabou a minha história no palco, né? E aí, eu tenho duas profissões, né? Caminhoneiro e a música com essa galera. Hoje eu tô na estrada, né? Perfeito. Sou caminhoneiro, tem uma galera imensa aí nesse mundão aí que eu conheço, tem que mandar abraço. Então, vá, hoje eu tô na estrada, seguindo a sua vida na estrada de caminhoneiro. Na verdade, a carreira não acabou, ela só começou uma nova etapa, uma nova jornada, né? E eu acho que hoje tu vai mostrar pro público de casa, pros teus fãs da banda Motriz, que essa carreira não terminou, e só que tá uma jornada diferente, e a gente vai relembrar a partir de agora. Uma pausa, que pode dar continuidade agora. Bora lá. Simbora, peraí, Junir, só um minutinho. Opa! Eu tenho que mandar um abraço, né, primeiramente para minha esposa, meu filho, que estão nos assistindo. Amo muito vocês, toda a minha família. E essa música eu ofereço para todo mundo, mas em especial, meu grande amigo Douglas Brydon, a maior segundeira aí da região, hein, do sul do país aí. Tá bom? Douglas, tua família, né, seu pai, sua mãe, sua esposa, seu filho, um grande abraço para vocês aí. Essa aqui, Lágrimas Banda Motriz! Sem você, um sinal de um amor que não vai bem. Mas tudo bem, se você não quer voltar, se você não quer me ver, é porque está magoada.
vão me culpar se eu te perder. Mas me diz onde foi que... Pessoal de casa, cante aí! Se foi na cama, amei demais. Se cai a chuva, são lágrimas. Se eu te vi chorar, foi sem querer. Oh, não me dê motivos pra te perder. Essa tem história, né, Macali? Hoje estou lembrando de nós dois. E no rádio a nossa canção vem me fazer eu me corroer de amor, sufocando minha dor, o um vazio em pra se deixar partir assim. Eu não vou, porque ainda todo mundo em casa na palmeira, não comeu assim. Se foi na cama, se cai a chuva, são lágrimas. Se eu te fiz se cai a chuva, são lágrimas. Se eu te fiz chorar, foi sem querer. Oh, não me dê motivos pra te perder. Não me dê motivos pra te perder. Me dê motivos. Céu, pegou pra matar a saudade mesmo, hein? É o seguinte, eu sei que não tá no cronograma, mas tem mais um ainda pra nós fazer? Pode ser? Acho que não pode sei. Ser? Vamos lá, gente, vamos de baile, a galera pode compartilhar, a galera do YouTube aí também, um forte abraço. E temos o número aqui pra você continuar fazendo seus lances aí nesse leilão maravilhoso, tá certo? Alô, Samir, alô, galera de Carlos Barbosa aí com a gente, obrigado. Bento Gonçalves, obrigado por esse carinho. Vamos lá, né, Igor? Vamos cantar então, né? Vou ter que mandar um abraço, né, galera? Tá, pediu, vou ter que ir. Pessoal de Minas Gerais, cara. Tem uma galera, uns amigos meus da estrada lá de Minas Gerais, São Paulo, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Santa Catarina, cara, esse mundão aí, velho, todo o Rio Grande do Sul. Ah, uma galera forte, velho. Nessa tua nova profissão, certamente, conhecendo o Brasil inteiro, né? Brasil inteiro, cara. Da hora. Graças você a Deus. Reside aqui em Carlos Barbosa, não? Sim, moro em Carlos Barbosa. Tem dias que você sai, por exemplo, na segunda-feira e volta quantos dias depois? Ah, às vezes volta na semana, às vezes demora 15 dias, 30, assim, tudo e vai assim como vai o período na estrada, né? Bom demais. Vamos matar mais saudade? Vamos lá então, Banda Motriz ao vivo. Mandar um abraço aí pra minha família lá de Santa Catarina, o Rafa, toda a turma aí, meus tios, primos, pessoal aqui de Garibaldi, de Carlos Barbosa, minha família Pilate, meus pais... Meu pai, minha mãe, minha irmã, a minha filhadinha aí que pena nasceu esses dias. Meu cunhado que tá lá longe no Nordeste, eu acho, cara. Tá viajando também, caminhoneiro. Mandar um abraço pro Minudo, Piccoli! Pô, meu, se eu não lembrava você, né? A Estofaria Sul, cara. Grande abraço ao Paulinho. Acessórios Marques, cara. Grande abraço aí. Essa galera que faz uma força aí. Pessoal de Mormaço, Janir. Tem uma galera de Mormaço aí que pra parceria na estrada, assim... Coringa, olha a autoelétrica do Coringa. Olha o apelido do cara.
Tá bom, galera? Vamos lá mais uma, Janir? Quem que vem? Vestido de Seda. Tu lembra daquela história aí? Com certeza, né? Tocamos em Caseiros, cara, com Teodoro e Sampaio. Ah, foi uma história linda, que as bandas estavam regravando aquela vez as músicas antigas. E a banda Motriz tocou com a dupla sertaneja Teodoro e Sampaio. E a gente regravou essa música deles aí no bailão. Show de bola. Vamos lá, Vestido de Seda! Meu bem, eu queria que você voltasse ao menos pra buscar alguns objetos que na despedida você não levou. O batom usado caído no canto da penteadeira, um vestido velho cheio de poeira, jogado no quarto com marcas de amor. Vestido de seda, o seu manequim também te deixou ali no cantinho. Não tem mais valor se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado no canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Lavagem do avião, aí, Kleber, toda a turma aí da lavagem do avião. Grande abraço! Eu já nem acendo a luz do meu quarto quando vou deitar, porque no escuro não vejo nos espelhos meus olhos chorando. Não vou na cozinha pra não ver dois copos vazios na mesa, fazendo lembrar com tanta tristeza a última noite que nós nos amamos. Vestido de seda, o seu manequim também te deixou ali no cantinho. Não tem mais valor se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado no canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Vestido de seda, o seu manequim também te deixou ali no cantinho. Não tem mais amor se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado no canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Eita, som animais, a galera veio com tudo ali, né? Relembrando e só bons comentários. Então, Igor, que prazer, que privilégio. Obrigado pela sua disponibilidade também de ter estado aqui nesse momento, essa live especial. Afinal, são 27 anos. Janir quer falar. Tem mais um ainda. Enfim, bom demais, viu? É tudo ao vivo. É que antes me disseram, tem mais uma. Tá, então tem mais uma, né? Viu como tudo é ao vivo mesmo? Deus livre. Não, mas eu continuo o agradecimento, né? É, por você disponibilizar o seu tempo, vir aqui, matar a saudade. E eu quero que tu conte como está sendo esse momento, como foi também o convite para você. Ah, para mim, quando o Janir me ligou aí, até eu falei para ele, porque como a minha vida na estrada é complicada, a gente marca a carga para descarregar e tal, e às vezes não consegue voltar, né? Aí eu falei para o Janir, Janir, a minha vontade é muita, né, cara? Porque é gostoso ficar ao lado dessa galera, relembrar o passado, fazer essas músicas aqui que eu gravei. Mas que bom que deu certo, vim. E foi uma alegria pra mim estar aqui agora. É só passa um filme na cabeça da gente. Bom demais, então tá. Então eu já fiz meus agradecimentos aqui. Janir, quer falar alguma coisa? Agora já que me falaram que era só mais uma, fazer uma... Janir, tem alguma mensagem aqui pro Igor? Olha, eu queria dizer, foi muita história, né? História bonita aí. Fala assim, ó, muito, vou cortar. Tem boa. Alguma história engraçada que podemos contar para os fãs de casa aí? Vai! Já tem. Tem várias, velho. Eu tava aqui lembrando antes ali. Muitas. Atrás, tu vai fazer merda aí, Altair. Não. Altair.
Se o Jairinho contar as histórias, vai dar PT. Então é melhor deixar em off. É? Então tá bom, tudo certo, tá? Continue pra você, Jairinho, vai lá. Ah, mas tranquilo. Vamos cantar mais uma, né? Aqui também. Marcou a história. Eu sei que tu gosta dessa música, eu vi tu dançando no teu programa essa música. É? Qual ela? Essa música aqui, né, Jairinho? Até que Deus o tenha, né? O nosso grande amigo Cheirosão. Rapaz, lembra da... Rapaz, da 87, eu não tive a oportunidade de conhecer ele pessoalmente, né? Mas no dia que ele faleceu, foi logo após uma festa legal na Sociedade Progresso, onde eu atuo também. E eu tava colocando, bem assim, ó, colocando fumo na máquina e tava ouvindo naquele momento a Rádio Imperial e veio o comunicado. O Cheirosão, que foi um grande precursor nos anos 2000 pro bailão, levantou muito a bandeira do bailão. E, bom, ali foi uma ascensão pro nosso estilo, né? O grande Cheirosão, Vladimir... Agora Valmir, tá vindo o nosso embaixador aí, né? Pois é, tá aí. É, agora tem mais... outro agora pra seguir a nossa vida aí. Ó, e eu vou dizer pra vocês que até o final do ano nós vamos estar em TV aberto pra todo Sul aí. Ah, coisa boa. Nós vamos estar lá, né? Com e... Sim, todos vão convidar. Ah. Não, já sinto-se convidados, tá? O Cheirosão, até o Janeiro tá aqui pra não mentir, né? Ele foi uma lenda para nós, para todas as bandas, né? Porque ele deu um caminho para nós também na região da Grande Porto Alegre. Perfeito. Né? Então, estourou a Lágrimas, aí deu a Vestida de Seda, que na verdade estourou primeiro a Vestida de Seda. Certo. A música que estourou do Motriz. Na verdade, a gente estava lá no estúdio, a gente ia trabalhar o Vestido de Seda como música de música versão, capa do CD, né? Música de trabalho. Olha só como o papel dele foi tão importante. Cara, eu escutava o 88.7 e tipo, tinha festa um gigante do Vale, um exemplo, San Marino e JM. Cara, ele ia lá de tarde, ele ligava pra rádio direto do salão e acho que mandava o cara ligar, o ônibus tava chegando, o motor do ônibus, San Marino, tamo aqui, gente, hoje tem a festa legal. Rapaz do céu, dava vontade, o cara tá lá mesmo, né? Ah, o certeza. Cara era incrível. Não, e o Cheirosão, ele era espetacular, né? O que ele fazia desde na rádio, como locutor, como pessoa... Até as promoções deles, né, da rádio mesmo. Ele era o cara, assim, exemplar pra nós, assim, porque era um cara fora de série. Imagina se tivesse live naquela época. Ele, quando a gente ficou sabendo também que ele fala, porque às 5 da manhã, essa música que a gente vai tocar agora, rapaz, é a música do Luigi Mandini, né? Uhum. Foi a primeira banda que eu sei, pelo que a gente sabe da época, foi a primeira banda de baile gravar dance no bailão. Bom demais. E agora nós vamos trazer pra vocês, pode ser? De verdade, assim, ó. 5 da manhã. Essa é linda. E essa eu vou demais. Cantar contigo, Igor, então. Vamos cantar junto aí. Vamos lá. Prazer estar aqui de novo, lembrar de que muita coisa a gente viveu junto, né? Com certeza. E sempre foi bom. Nunca vou esquecer também. Pessoal lá de Cianorte, do Paraná, Graia. Pô, cara, grande abração. Pequeno, aí. Pequeno, vamos fazer diferente esse começo dessa música aí. 5 da manhã e eu sem dormir, não tenho você, vem me socorrer. 5 da manhã, estou a beber, só quero você. Meus pensamentos, mas que coisa doida, quero viver um momento. E gata gostosa, tô maluco, que tesão. Acho que foi feitiço, porque você me deixou. 5 da manhã e eu sem dormir, não tenho você, vem me socorrer. 5 da manhã, estou a beber, só quero você. O que vou fazer? Vai lá, Billy! Oi! Filma! Dê o seu lance, compartilhe, é banda Motriz ao vivo! Como é que é, Billy? Chegou de mansinho, abalou meu coração. Que mulher descolada, que desejo de paixão. Me deixou maluquinho, é macacão
batizado, tô doente de paixão. Sua boca linda aumenta mais o meu desejo, e nas suas curvas eu te toco, te dou um beijo. Me deixa maluquinho, é uma catel mulherão. Seu apaixonado me usou e abandonou. Segura amanhã e eu sem dormir. Não tenho você, vem me socorrer. Segunda manhã, estou a beber. Só quero você, vem me socorrer. Vai, Bruno Moutinho! Grande abraço, a serialista Frastum, Rádio André da Rocha, valeu, galera! Um abraço aí, Luiz, Bruna Motriz! Oi, que é que então? 5 da manhã! Bom demais, rapaz! Que live espetacular! Gente, agora sim, né? Agora, tem mais uma? Deixa eu espiar ali. Eu acho que eu tenho. Não, olha, brincadeira, gente, maravilha, brincadeiras à parte. Gratidão mais uma vez, Deus ilumine sempre aí a sua nova jornada, muito sucesso e com certeza, eu tenho certeza que os palcos também estão te esperando aí para uma nova etapa aí, tá certo? É verdade. Show de bola, né, fazer o quê? Já tomou, já com, né, Janir? Passou neve, né? O Janir pegou mais já. É o frio da serra, é o frio da serra. Ai, tu tá louco. Viu só, né? Bom demais. Altair, brigadão, Igor. Janir, Dilvo, assim ó, é no cotovelo. Portas abertas sempre aí. Aí, ó. Deus abençoe sempre. Galera, brigadão, grande abraço, muito sucesso pra essa banda. Obrigado, maravilhosa. Obrigado, Igor. Palmas para ele. Boa, merece. De valeu! Valeu, obrigado, Igor. Galera de casa, grande abraço. Deus abençoe a todos, tá? Vamos se cuidar, galera. Usar máscara, passar álcool gel. É nossa aí. Pandemia aí tá aí. Fazer o quê, né? Mas vamos curtir a live da Banda Motriz. Obrigado, gente. Tudo de bom aí. Valeu, sucesso! Ei. Seguinte... Tem bom, tanta gente pedindo abraço aí. É, alô, Neymar, Rádio Rosário, Serafina Correia. Eu vou me sentar aqui porque agora eu vou pedir assim, ó. Agora é a vez do Gaiteiro e do Pequeno mandar abraço. É isso aí. Vai lá. Gaiteiro! Oi. Manda teus abraços aí que depois eu tenho uns abraços pra mandar aqui. Eu queria mandar abraço pra família Dalvit também. Pra quem não sabe, a metade da banda aqui é a família Dalvit, né? Tem o Janir, o Billy, o Jair, que é do ônibus aqui, que é o motorista... E o Bruno, que é meu afilhado, que também faz parte da banda. É, e um abraço pra minha esposa. Chega aí, Bruno, assistindo. Aí, ó. Se apresenta aí também. Antes que tu tocou uma música. Vem aqui no meio. Isso aqui faz parte da família. Faz parte da família. Ó, Bruno, cadê o Bruno? Bruno! Aqui, ó. Não, mas eu tenho que apresentar o cara com essa barba. Vamos aqui. Aproveitar, apresentar a família. Chama o gordo aí também. Vem aqui um dos diretores da banda, gente. Não podemos deixar. Aqui, mãe. Aqui, Jair, ó. Aqui. Ah, que tal? Esse é um dos diretores da banda, junto com o Janir. E o nosso motorista. Amanhã. É nossa. Tudo quer, irmão, né? Quer mandar um abraço pra Ângela? Tá aqui, ó. Mandar um abraço pra minha esposa, que vai estar assistindo também. Pra toda a família da vida. Pra todos os meus amigos. Grande banha. Ô, Dilvo. Pra quem não sabe, o Bruno é filho do Jair, isso aí. É isso aí, irmão meu, irmão do Jaime, irmão do Billy. Dilvo, viu? Metade da banda. Eu tenho que terminar de dar o recado, você não vai apanhar. É isso mesmo. Nós cortamos. Me cortaram, homem. Vai lá. Eu tenho que mandar um abraço pra minha esposa, que tá em casa me assistindo. E a minha filhinha pequena que nasceu, ela vai fazer 3 meses agora. Isso. Um abraço pra minha sogra, pro meu cunhado, a cunhada, todo mundo lá em casa, então. O que é que tu esqueceu, Igor? Dilvo, esqueci de uma galera, velho. Curtei muito a banda, cara. Curtei demais a Motriz. Galera de Garibaldi, AVB, Associação de Veteranos do Borghetto. Barufi, Pato, Oscar, toda a galera aí, ó. Eu esqueci de vocês antes, mas o Dilvo vai... A próxima música ele vai oferecer pra vocês aí. AVB... Associação dos Veteranos do Borghetto de Garibaldi. Grande abraço, Maruf e toda a turma aí. Divô, pessoal pediu assim, mostra... Eu também. Desculpa eu interromper. Vai lá, claro. Eu também. Tenho uma filha que amanhã está de aniversário. Vai fazer 20 anos. Boa, faz tempo que eu não converso com ela. Mas eu quero... Por isso que eu acertei que tu tinha 22 anos quando eu tinha... Né, naquela época lá que eu tinha 2 anos na música. Brincadeira. Eu já tinha mais, né? Vai lá, manda teu abraço. Queria mandar um abraço pra ela e dizer que a vida
faz muita coisa que muda tudo, sabe? Com certeza. Nunca é como a gente quer. Essa é a palavra certa. Valeu. Olha, abraço aí pra ti, Poliana. Tá sentindo? Aqui, ó, o Carlos Eduardo lá de... Da onde é que tá aqui, ó? São José, ele pediu pra mostrar a cerveja decisão que ele vai mandar. São o lance. Dois kits maravilhosos. Dois kits, tá? É, duas camisetas, duas canecas e quatro copos. E quatro copos. Olha, R$200 é o lance inicial. Queremos mais aí, tá, Carlos? Tá de graça, hein? Deus o livre. Cerveja boa. É o seguinte, agora, depois só falta o pequeno e os três meninos, os dois meninos ali mandarem abraço. Alô, certo? Doutora Xavier. Pessoal de casa quer música? Tá? Ah, tá. O pequeno, ele gosta muito de falar no WhatsApp. É capaz? Pessoalmente, ele não fala. É. Machadão, tá com... Vai lá, então, tá, o tá com o microfone? Fala aí. Pode falar e depois passa pro Thiago. Machadão vai me ajudar a cantar depois. Verdade. Tá. Boa noite, pessoal. Quero mandar um abraço para todos os meus familiares. São Cepé, Santa Maria, São Leopoldo, também alguns amigos ali, então. Beijo para minhas filhas. Para todos aí que estão continuando essa live. Continua curtindo, que hoje é só sucesso. Obrigado. Boniões, Japão do Veneza, um abraço especial. Meu parceiro, Japão. Aqui, ó, eu vou levantar a galera. Sabe que quando o Altair fala, ele faz, tá? Ó, que bárbaro, é verdade. E por isso que até o final do ano nós vamos estar em TV. Gente, eu vou, não, eu não sei, eu. Vocês preferem, eu vou lá, né? Não vou falar, não posso falar, mas eu vou lá, tá? FB Subandas, alô, Saudades de um Bailão, Kazuni Divulgações, EK Produções e Eventos, Cauê Júnior Top Nejo, Mick Gel, Michele, empresário divulgador, ônibus de bandas diversos, boteco de bandas, show de bandas do sul, Luarno. Baileiro, Dalvan e o Douglas, ônibus de bandas do sul, espaço bandas oficial, Amaro Guedes, divulgador, Web Subandas, HM Divulgações, Divulga Mais Machadinho, nós é das bandinhas de Piratuba, alô mano, também aqui Portal da Música Oficial, As Melhores do Sul, De Carona com as Bandas, Bandas do Sul Original, Doni França, obrigado pelo carinho, Bandas do Sul, DF Divulgações 2017, Ari Somente Bandas, Amigos do Bailão, Bressan Divulgações, Cantores do Sul Oficial, Fã Clube Baileiro, Jonathan Vitrine do Sucesso e Talentos do Bailão. Essa galera, eles montaram um grupo que é a União dos Divulgadores do Sul. Maravilha, né? Maravilha. Parabéns por essa iniciativa e muito obrigado pelo que vocês fazem pelo nosso bailão. Vamos de música agora? Isso aí. Pode ser? Só um lembrete que eu quero deixar para todos os grupos. Independente do tamanho, representem esse nosso estilo. A nossa música aqui do Sul. Vamos ser realmente unidos. Vamos tirar do papel e do boca a boca. Vamos levar para longe o nosso estilo de banda. E lembrando que ainda esse lance está em 650, eu quero mais. Gente, ó, olha só. Jaqueta, violão, 4 CDs da coletânea, banda motriz, 4 copos, 2 canecas e 2 camisetas. Meu Deus do céu. Só coisa boa, gente. Só coisa boa, tá certo? Dê o seu lance aqui no número que tá na tela, compartilha a live e vamos dançar que agora eu tô vendo que tá chegando um forrozinho. Tu vai me ajudar agora? Na segunda, então. Não, na primeira. A primeira é a segunda, na verdade. A primeira é a de baixo? É. Então vamos lá, vamos cantar. Alemão! Me perdi. Pode começar. Eu começo? Depois só aumenta aqui, hein? Fica amor, por favor, não desavo. Fica junto, fica contigo, me amargo. Oi, terceiro, tem sabor, me atrai. Só não é bom quando você diz que vai embora. Oi, vem bailar, vem dançar, e sou de corpo todo enferrujado. Bom demais ter você comigo, amor é meu. Tem sede de beijo. Só não é bom quando você diz que vai embora. Oh! Alô, Alemão do Forró! Semana passada, o segundo assunto mais comentado do YouTube, hein? Deus do livre! Isso é banda motriz, alô, Alemão! É motriz! Motriz, papai! Fica amor, por favor, não desabou. Fica junto que contigo me amarrou. Pois teu cheiro, teu sabor que me atrai. Só não é bom quando você diz que vai.
vai embora. Oi, vem vai lá, ainda sai todo o corpo. Bom demais ter você comigo. Amor é meu, vai te pegar, te abraçar, te dizer de beijo. Só não é bom quando você diz que vai embora. Hey! Papai, eita paixão, hein? Alô, Zanine. Fica amor, por favor, não desabo. Fica junto que consigo me amar. Pois eu sei o sabor que me atrai. Não é bom quando você diz que vai embora. Homem, vai lá, vem dançar e só de corpo. Bom demais ter você comigo. Amor é meu. Te pegar, te abraçar, te encher de beijo. Só não é bom quando você diz vai embora. Eu fui embora. Isso é para você salvar. Motriz, papai! E o amor! Aô! Aguenta, trem! Tome forró! Alô, Natan, alô, Arthur! Grande abraço! O amor de primavera não termina no verão. O outono ele floresce, no inverno é só paixão. Eu pensei que fosse fácil quando veio a saudade, pode mais a minha dor. Quando vem a saudade, pode mais a minha dor. Bora, Dedê! Sai vencido, quase sempre tem razão. É a razão que sempre vence, nunca teve coração. O amor é como um dia, é luz na escuridão. Traz de volta a alegria onde existe solidão. Traz de volta a alegria onde existe solidão.
Vou de novo. O pessoal lá de casa sentia energia assim, ó. Só o finalzinho assim, ó. Vai lá. Energia! Achado bem! Machadão, você presta, negão, sim, né? Sim! É o tá seguinte, nesse armário aí. Agora... Ah, cadê meu celular? É tudo ao vivo, gente. Perdi meu carro. É. Ó, tem um amigo meu... Me dá um tom aí, Mi. Mi? Só uma... Eu vou dar só uma rapadinha. Você foi chuva de verão. O quê? Que molhou meu coração. Mas lá no Lino Folha seca, solta o vento. Ei! Meu amigo Neymar, lá do Sabadão, pediu essa música, já fiz um trecho. E mandar pro Jair Bozetti, grande professor, grande guitarrista da banda Estúdio. Debento, desbrudiu, manda um abraço pro Alan e pro Guto. Grande abraço, Alan Guto! E manda o lance de vocês. É o seguinte, ó, o motorista, o Jonas, a galera do Sina Gaúcha tá assistindo a gente. Eu não vou sair daqui. Se não vier um lance aqui, dá certo? Eu vou ficar sentadinho aqui até vir o próximo lance, pode ser? Eu também vou sentar, então. Então tá, porque agora a gente vai ter uma participação especial. Agora vem um cara que é totalmente fora da casinha. Fora da casinha? Uhum. Mas da onde é que ele veio, será? E o pior é que é do interior. Do que ele se alimenta? Minhoca. De da minhoca. Olha. De minhoca. De minhoca. Ah, tá certo. Na verdade, ele se alimenta de álcool. É, uhum. É proibido para menores de 14 anos, mas realmente ele tá com um pau na mão ali, né? E se alimenta de minhoca. Um pau verde. Nem madurou ainda, tá? Gente, a gente vai chamar a próxima atração e eu não vou sair daqui sem ter o próximo lance. Ou seja, pro segundo kit aqui, que é apenas R$200. São dois kits da cerveja Decisão. Gente, vamos abrir a mão, gente. E lembrando que esse valor, gente, será revertido aqui para todos os músicos aqui, essa live especial para a banda motriz, tá bom? E o primeiro aqui tá indo para... Lembra que é Barros Cassal, né? Barros Cassal, Salão Santos, Jair Salão Santos. Fragata. O violão, a jaqueta, 4 CDs da coletânea da banda motriz. Isso. É mais... Duas camisas. Se eu tiver... Duas canecas. Eita lasqueira. Sim. Ah. Essa aí é boa. Essa é bom boa. Vou tocar essa. É, viu? E duas canecas e 4 copos. Vamos chamar ele? Vamos lá. O caipirão da banda motriz! Deus, o livre! Pega pra cá, homem, velho! Sila! Quem tá desanimado, faça que nem eu! Toma uma decisão! Eita! Eu não saio daqui sem ter um lance, hein? Ei. Caipirinha, vai! Abre a porta! Venha ver quem é que eu sou. Sou aquele desprezado que você me desprezou. Mas um dia eu também vou tomar minha decisão. E vai ser agora. Eu já fiz o juramento de nunca mais ter. Vamos chorar, bebê. Coisa boa. Um abraço pra todo o pessoal de Botinga. Quem cantar seus males espanta, chorando será pior. O amor que vai e volta, a volta sempre é pior. Do que é madeira chora, quem dirá meu coração? Sempre sofre e chora de paixão.
sol tá pisado, com a flor que murcha cai, pisado pelo desprezo do amor com os estais, e deixando a triste lembrança a desvara nunca mais. Moreninha linda, no meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Moreninha linda, no meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Sempre é triste quando estou longe do meu amor. Você lembra do que eu disse? Não importa o que for. E eu tenho meu canarinho que canta quando me vê. E a saudade da Filmeza, e a saudade de você. Da saudade da tristeza, e da saudade de você. Moreninha linda, do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Moreninha linda, do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Eita! Muitas moreninha e loirinha da saudade. Eita! E deu muitas lembranças e levanças, banda motriz fez uma música. Manda ver! Comecei a cantar uma letra pra encantar a menina e pôr a mão na. Venha ver quem eu sou. Sou para aquele que canta pro seu amor. Canto de noite, também canto de dia. Canta velho, canta nova e qualquer jeito. Eu fico longe de casa, só vou embora quando amanhece o dia. Desse jeito o bicho vai pegar. Fui tocar uma festa no bailão do Dudu. Cheguei lá atrasado, me mandou tomar. Chega logo, sanfoneiro, o povo todo tá esperando pra dançar. Toca forró e também toca rancheira. Mete tudo, qualquer coisa só não mete. A pista tá cheia, o povo todo tá esperando pra dançar. Manda ver e vai pra lá, desse jeito vai rolar. Manda ver e deixa entrar, desse jeito o bicho vai pegar. Fui dar uma volta de lambreta, parei lá no mato pra bater umas fotos dessa natureza, que é tão bela e não canso de olhar. Olho pros monstros de verde, que beleza. Nesse instante eu me agacho e começo a carregar minhas coisas. Eu vou embora e outro dia vou voltar. Manda ver e vai pra lá, desse jeito vai rolar. Manda ver e deixa entrar, desse jeito o bicho vai pegar. Manda ver e vai pra lá,
livre. Eu sei que surge efeito quando eu vejo. Deus do livre, rapaz. Manda ver. Quem vê o cara toca o caipirinha? Oi, lembra que eu falei no início desse bloco? Como assim? Alguém lembra o que eu falei? Eu lembro. O que, que eu falei? E quando tu senta, a coisa... o caipira que não toma caipira. Eu não entendi o que ele falou. É, eu também não entendi o que, que ele falou agora aqui também, né? Epa! Não! Cadê o violão? Cadê o violão? Ah, tá aqui. Credo. Ah, põe ele cego. Lá. Tu violar tocão? Eu violei tocão. É o seguinte... Eu falei que eu só iria sair daqui se o lance aumentasse, que tá em 650, tá? Opa! Eu tenho pra dizer que o lance aumentou, hey. Já foi confirmado que aumentou. Só que assim, ó, ele tá decidindo entre dois valores aqui, tá? Então assim que a pessoa, que é o nosso querido Montanha de Bom Princípio, der o ok, eu passo pra galera aqui. Então quer dizer que surgiu o efeito, né? E a cerveja? Não vimos. E a cerveja nada ainda. Não vimos vender essa gente que tá assistindo a cerveja. Oi, Cleni. Pelo beijo amor pra você. Alô, Gerson, lá em Novo Hamburgo. O cara da cervejaria vai ficar constrangido. É, bom demais. Não vendeu. É. Mas te garanto que fora não vai. Mandar um abração pra Janete, a Diele, o Carlos, essa turma toda. Então, viu só, rapaz do céu? Então tá, deu certo. Eu só vou esperar o ok aqui pra gente... Isso, bota a carregar aí, Josué. Muito obrigado. Volta aí. Oi, deixa eu tenho que passar os patrocinadores também. Pode, né? Passar, mas eu só ia dizer uma coisa. Uma coisa. Uma. Tá bom, tá. Espera, tá. Como é que falou? Pessoal da Blackout Produções veio lá de Chapecó pra fazer o nosso clipe novo que saiu hoje à tarde. Repete, por favor. O que tu quer saber? O que tu falou? O que tu falou? Eu falei o quê? Gente, essa live também está acontecendo. Todo mundo aqui, confuso aqui, ó. É, né? É que, na verdade, eu falei uma coisa que tu falou pra mim que não era pra falar pra eles. Eles não entenderam que eu falei o que tu falou pra mim que não era pra dizer pra eles, entendeu? E ninguém disse nada. Exato. Galera da Pabone Mangueiras. Pabovi. É Pabovi. A Daia e o Maicon estão assistindo. Pabovi, isso. Tu me corrige, tá? Aonde é que eu tô aqui? A Daia é... Aqui ou lá? A Daia é quase sócia da Pabovi. Tá. Valeu, Daia! Frutos de Goiás, Taura Cervejas Artesanais, Decisão Cervejaria, que tá ali pra você dar o seu lance. É Center Beer Petiscaria, Loja O Homem, Mercado Barracão, Ortobom de Bento Gonçalves, Show Bar, esse espaço onde nós estamos aqui, vai nessa live. É J&J Hamburgueria, Água Viva Postos Artesianos, Academia Provita, SS Prestação de Serviços, Macali Sonorizações e Piccoli Lanches. Agora não errei, viu? Viu? Tu tá... Não, é que é assim, ó. Tu tá ficando afiado. Ah, Deus do céu. Alô, Silvio. Abraço especial. O meu futuro patrão aí. Meu amigo Telmo e Gislaine estão assistindo. Obrigado. Ah, quem é que falta mandar abraço? Tem tanta gente assistindo. Aqui, ó. O Thiago. Alô, Thiago. Ei, Thiago. Qual que é o teu sobrenome, Thiago? Hopi Rodrigues. Hopi. Thiago Hopi. H-O-P-E. P-P-E. Tu não é parente da Luciana Hopi? Conheço ela pelo Facebook, mas tá acho certo, que então. Daqui a pouco um grau de parentesco. É, tipo, o que separou foi um P, porque tu é com dois P, ela é com P, tá? Brincadeira, vai lá. Manda o teu abraço aí, tá certo? Mandar um alô, então, pra minha esposa, Maikele, e pro meu filho, João Vitor. Quantos anos tem, João Vitor? Quatro. Três. A gente faz aniversário no mesmo dia, segunda-feira agora. Poxa vida, depois podemos cantar um parabéns, então. Ah, daqui a pouco podemos puxar. Já podem mandar um bolo aí. Pro meu pai e pra minha mãe, seu João, dona Kelly. E pra minha irmã, meu cunhado Nando, que estão lá em Canoas assistindo a gente também. E pros meus amigos que mandaram ali, o Clebinho, Smurf, né? Tocou aqui com nós, trompetista, né? Isso. Ah, esse é teu bruxo, né? Esse eu não conheço. O meu amigo Maicon também, lá de Salvador do Sul, mandou alô ali. E meu amigo Pezão também, lá de Salvador. Salvador do Sul e São Pedro da Serra bombando. Isso aí. Bom demais, tá aí os abraços. Vamos trazer mais música, tô aguardando os lances. Lembrando que o lance aqui... Vai lá, Rajanir, fala aí. Nós ia fazer um trecho da música nova antes de fazer aquele bloco ali. Tá, então vamos fazer. Hoje. É inédita, né? É inédita, o clipe foi gravado hoje de tarde.
Pela Blackout aqui, TV, né? Pela Blackout, o nosso amigo Diego e toda a família. Eita, profissional. Olha que bacana, dia 24 nós vamos estar juntos, estarei com o musical Integração. Opa! Lá em Ametista do Sul, vai ser uma live incrível, o pessoal da Blackout vai estar junto com a gente também. Pessoal, lembrando que amanhã, já vou aproveitar, amanhã vou estar lá em Quilombo, Santa Catarina, junto com a banda Movimentos, e segunda-feira a live Revelação em São Leopoldo. Bora lá, quero saber. É só uma palhinha, me dá o tom aí. Vai lá então. Vou te buscar em qualquer distância, em qualquer lugar. Prometo nunca vou te fazer chorar. Você é tudo aquilo que sonhei pra mim. Vou te buscar no frio do inverno, no sol do verão. É a metade perfeita do meu coração. Prometo que esse amor nunca vai devir. Metade perfeita, logo logo nas paradas da banda motriz. E agora, retratou! E essa eu quero convidar meu amigo Altair pra cantar comigo. Bora, bora, tu me ajuda aí, tá? E eu nem gosto de estar aqui no palco, né? Três, pá! Somos dois. E a sucesso da banda motriz, retratos, compartilha aí. Essa é especial pra todos os divulgadores de bailão. Energia, meu povo, compartilha aí. Madrugada e o silêncio me confundem no amor. O tempo apagou os momentos, sabe? Momentos de amor. E o resto, vai, vai, vai. O resto assim vamos ver. São retratos, páginas de amor. São retratos, ficaram de nós dois. São retratos, páginas de amor. Essa é linda. Essa é tão grande. Ela não vai lá, gente. Mas vamos cantar. Vai lá, Billy. Oh! Será que vamos ter outra vida? Olha que linda, hein? Dessa sim, não, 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 não. O tempo apagou os momentos. Momentos, hein? Momentos de amor. Vem, vem. Pelo sol novamente acordar com você. Me deu um abraço envolvente. E o resto? E o resto, hein? Assim vamos ver. São retratos, páginas de amor. É só retratos, ficaram de nós dois. São retratos, páginas de amor. Só retratos, ficaram de nós. Valeu, valeu, banda motriz, tem mais sucesso! Compartilha aí! E agora o maestro vai cantar. Bora, Nezito! Olha nos meus olhos, atitude! Vem dizer a verdade, se ainda me ama. Me tire desta ansiedade.
porque se afastou de mim sem nenhuma explicação. Esta tua atitude arruinou meu coração. Em sonho vejo você voltar com cara de quem se arrependeu. É tão doído lembrar, saber que um dia seu homem fui eu. Ficar sem você não aceito, porque meu defeito foi sempre te amar demais. Eu fico aqui feito criança, pois tenho esperança de te ver voltar. Ficar sem você não aceito, porque meu defeito foi sempre te amar demais. Eu fico aqui feito criança, pois tenho esperança de te ver voltar. Banda Motriz, compartilhe! Em sonho vejo você voltar com cara de quem se arrependeu. É tão doído lembrar, saber que um dia seu homem fui eu. Ficar sem você não aceito, porque meu defeito foi sempre te amar demais. Eu fico aqui feito criança, pois tenho esperança de te ver voltar. Ficar sem você não aceito, porque meu defeito foi sempre te amar demais. Eu fico aqui feito criança, pois tenho esperança de te ver voltar. Quero que você entenda, compreenda meu jeito de agir. Eu sempre te amei e não nego, só não vê quem for cego, eu gosto de ti. Amar assim é tão gostoso, eu não quero jamais te perder. Você é o meu mundo, é meu tudo, amo você. Amar assim, vale a pena viver. Viva pra mim, eu vivo pra você. Amar assim, vale a pena viver. Viva pra mim, eu vivo pra você. Hey! Amar assim é tão gostoso, eu não quero jamais te perder. Você é o meu mundo, é meu tudo, amo você. Amar assim, vale a pena viver. Viva pra mim, e eu vivo pra você. Amar assim, vale a pena viver. Viva pra mim, e eu vivo pra você. Amar assim, vale a pena viver. Viva pra mim, e eu vivo pra você. Demais,
isso aí, banda motriz ao vivo pra você de casa. O Valdair de Bento Gonçalves mandou um abraço pra todos da banda, especial pro Peninha, dividiu 8 anos o palco. Ai, Valdair. Isso. Tá curtindo a live, tomando uma gelada. Ah, tá certo. Aí, Valdair, valeu. E Pichaco, grande abraço, meu amigo. Tem um que tá me cobrando um abraço lá. Opa! Eu tô cheio de cunhado, se espalharam. Um tá morando lá em Brasília. Olha meu. Aqui, ó, quem tá dançando? A Maria Cecília, filha da Franci. Olha só, coisa mais linda, dançando a música da banda motriz. Coisa mais querida. Beijo, Maria Cecília! Ô, pessoal que fizer stories, pode postar lá no Instagram, marcar arroba banda motriz, né? Ou também arroba Altair Lanzarini, que a gente reposta com o maior carinho. Cortemos, né? Patrão! Meu Deus! Vai, patrão, velho. Ele me cortou, tá mandando agora. Não é possível! Vai, patrão! Muito obrigado! Não, meu cunhado lá em Brasília, né? O grande guerreiro, o Marcelo. Eu não mandei um abraço pra minha querida esposa Márcia e o Miguel, né, meu filhão, que tá sentadinho o assistindo o pai lá. O neto dele. O neto, grande abraço pra vocês aí, e toda a família. Por enquanto, gente, a gente vai até... São mais ou menos... Isso. O Janito tem um cunhado que não gosta de falar, tá aí. Ah, tá. Mas ele fala pelo cunhado. Olha o Marcos, é o Marcos lá de Nova Candelária. Tô pensa falando num cara que odeia falar. Ele foi junto com nós num bailão um dia. Aham. O pessoal tá com saudade. A banda toda entrou em depressão porque ele não gosta de falar. Aham. Calcula, sabe? Deus livre. Gente, ainda tá indo pra Barros Cassal, né? Ainda. Mas eu tô aguardando a confirmação do outro lance ali. O nosso querido... Cadê o Fabianinho? Correu do leilão, Fabianinho? É. E o nome lá do... Salão Santos, o Jair. O Jair falou que a primeira atração pós-pandemia é a banda motriz lá, tá bom? Que maravilha. Bom demais, é isso aí. Gente, o segundo kit nem barbaridade. Gente, não gosta de tomar cerveja. Cadê o pessoal? Cadê o cervejeiro? Felipe, jogador do Juventude, tá assistindo. Felipe, lance na cerveja. O Jones gosta de beber. Quero ver, hein, Felipe. Vai tocar o celular. R$200 o kit da cerveja. Segunda nós vamos... Ó, o Bilonha tá louco, ó. Segunda-feira vamos tomar lá no shopping. Um abração pro Cleiton aí da ProSibir também, sempre junto com o Altair, Ana e Build, que cuida do visual do Altair, loja Microsul, que veste o Altair. Essa turma toda, gratidão a vocês. Revista Cantaçul, pessoal lá em Foz do Iguaçu, Paraná, Instituto Despertando Talentos, mês que vem eu tô lá de novo, tá bom? Abraço especial pra vocês. Pessoal que tá... Segunda-feira eu vou fazer uma live revelação. Meu Deus, o pessoal que tá dançando aí, tá mandando foto. E vai ter... Opa! Eita! O Anderson da Macalho Sonorizações. Alô, Cardoso e Bete Cardoso. Ei. Abraço, mano. Tá. Dançando. Gente, segunda-feira eu tenho um presente para 25 mulheres na minha live, tá? E tem alguém que tá me ligando logo agora. Mas agora eu tô ao vivo. Mas daí não dá. Pessoal que manda áudio, não dá. Tem o Alavandir Nunes, que também é um grande apreciador. Sim, tá todos. Ah, sim. Grande abraço, meu amigo. Dia 1º do 7 tem a live solidária Amigos do Bob, segunda edição. E eu vou estar junto de novo, né, Bob? Tamo junto. E tu me ligou ao vivo, rapaz do céu. Vai ser bacana demais. Buxincha é uma das atrações. Seguinte, o Vand e a Ju, né? Isso. Lá em Ivoti. É não, isso. Dois irmãos. Ivoti. Eles são ali de cima. Sei que é tanta gente que acompanha, que é amigo. E às vezes a gente esquece. Mas enfim, todos os nossos amigos. De novo. Mais um cunhado. De novo, você começa. Patrão velho. O Anderson foi baterista do Motriz na época da Lágrimas. Andrews. Alô, Andrews. Da Macali Sonorizações. Fizeram tudo essa maravilha para nós trabalhar aí hoje. Bom demais. Gente, quem quiser depositar R$10, R$20, R$100, R$1.000, a conta está num canto. Falou bonito, porque eu ia dizer assim, ó. Se você tem condição e quiser ajudar essa galera aqui, gente, olha. Gente, a galera, a banda motriz tem uma história maravilhosa. Não é à toa que estamos hoje aqui matando a saudade de vocês. Devido a esse período complexo que estamos passando em todo o país, é uma verdade, em todo o mundo, né? E a gente tem essa ferramenta que é a rede social, as lives, para nos aproximarmos de vocês, fãs e amigos. Então... É época de empatia e solidariedade. Então faça a sua parte, faça a sua doação. Tem a conta na tela também. Isso. Se você tiver condição, a sua empresa que fizer uma doação de 500, 1.000, 2.000 reais, manda aqui no WhatsApp e a gente vai mandar um abraço para vocês. Ajude a gente, com certeza. Tenho a certeza que essa atitude fará a diferença na vida de muitas pessoas, né? Vamos de música, então? Isso aí. Tem mais um cara que me pediu um abraço, acabei de esquecer agora. Tá me dando uns brancos. Não,
Ele pediu e tu esqueceu. Eu sei como é que é isso. É. Ah, viu? Experiência desgraça. A idade tá pegando, né? Os cabelos brancos do Igor me poluíram aqui, ó. Tá certo. Agora é o momento que poucas bandas fazem. Tá, e lembrando, né? A gente vai até as 22, certo? Até as 22, a princípio até as 22. Isso. Então, gente, agora faltam 23 minutos para você colaborar com a Banda Motriz. Dê o seu lance, faça sua doação. Essa live está sendo feita com muito carinho e dedicação a cada um de vocês. Com certeza. Bora lá então, Billy! Uou! So it's over long ago. There's a calm before the storm. I see.
Que maravilha! E o cara que vai cantar agora é o cara dono desse violão aqui, ó. Ô, lasqueira! Talvez o pessoal que tá assistindo em casa se motive um pouco mais e aumente o lance. Nezinho, é contigo. Essa aqui sai dos jantares da banda motriz. É um hino também do passado, né? Mais ou menos assim. Vamos fazer um inglês renovado. Balança, balança! We gon' talk till the moonlit storms. We gon' look at what we sing. We gon' talk and sing by that moment. Now that song's all make it way. Happy and sun, we got more sun. Oh yeah, I'm walking away. When it gets sun, I don't say time. And the night's on the way to the day. We got some love, so we love alone. And do it so you to me. And you walk. You run alone. Hey, did you want my love? Sucesso, moça! We gone down the singing all these stories. And they all walk into. We gone down the world. Sunny wind in the day. It's all that you love alone. And do it so much in me. And you don't want. You don't want my love. And you don't want my love. We gone down the singing all the stories. We got a little bit of what I say. We gone down the singing all the more. Down like the sun, it's all to make it way. You got me in sound, you got more sound. Oh yeah, the won't give away. Get the case sound, you don't say. Ten and nine of my time to win any day. And they will fight, they will song. You love to me all that smile. And you don't want, you don't want. Hey, to the one with a hand. Alô, Samuel Nunes! Chega mais, Altair. Samuel lá, Nunes, então. Tá fazendo toda a família. Lembra? Sabe quem falou? Me mandou um WhatsApp. O gordo, o David, dos bombeiros. Manda o Nezinho mandar um abraço. Rapaz, eu tô cansado aqui, eu me sentei um pouquinho. Mas que música boa, eu me acabei de dançar ali. É, por isso que eu tô cansado, eu tava ali, tá, a Viva no Brasil. Tô acabado. Olha aqui, ó. Ainda tá no 650. Mas cadê ele, o homem que ia dar os mil reais? Cadê o cara que disse que ia arrematar aqui e mandar dois lances pra mim, hein? Hã? Cadê o cara? Cadê o cara? Tô aguardando no WhatsApp ali, tá? Mas lembrando, gente, que essa live aqui nós temos agora mais uns 15 minutos de live. Tem a conta aí na tela pra você fazer a sua doação também. E desde já a gente quer agradecer a todos os patrocinadores que confiaram e confiam na marca, na família Motriz, né? Isso aí. Que também nos proporcionaram esse momento, né? Então a galera também do Show Bar que
concedeu esse espaço bacana, é a Blackout TV, né? Galera, profissionais, nota 10, número 1, nota 10, cara, é incrível. Enfim, mesmo. Todas, olha, as pessoas, né, que apoiaram para que esse evento acontecesse, né, Altair? Certo. Os patrocinadores também, grande abraço, obrigado por acreditar no nosso trabalho, por acreditar nesse momento bacana. Isso, né? Na verdade, né, um momento de muita empatia, de muita solidariedade, e nós esperamos que... Eu acredito, eu sou um cara muito otimista, né? Por exemplo, agora em setembro nós teremos a Expo Inter, a Oktoberfest lá de Santa Cruz, foi confirmado que vai ter, então aquela... Eu acredito que agora, em agosto, nós já tenhamos baile, tá certo? Deus nos abençoe, tomara, né? Que maravilha! É, eu acredito que sim, né? O futebol já tá voltando agora em julho. Opa! Né? Então é isso aí, né? A gente fica sempre acompanhando algumas notícias, mas devemos acompanhar as notícias positivas, né? A gente sabe que o momento é um momento crítico. A gente realmente lamenta muito as pessoas que perderam entes queridos por causa do Covid-19. Por isso que a gente diz aqui, cuide de quem você ama, né? Mas um índice muito especial, que já no Brasil, o Brasil é o segundo país com maior número de casos curados da Covid-19. Se nós fôssemos fazer uma média por milhão de habitantes, o Brasil estaria em 32ª colocação. Então, gente, o Brasil é um país gigante, né? Rico em belezas, e tenho certeza que todos nós brasileiros iremos passar por essa fase. Uma fase de grande aprendizado também. E que vale lembrar, Thaís, que depois que isso passe, que as pessoas se mantenham unidas. Exatamente. Se mantenham... ao próximo, se ajudem ao próximo. Não é só no momento, tem várias outras coisas que também matam, estão matando as pessoas hoje em dia. A fome é uma das principais coisas que mais mata. Então, se ajudem. Quem tiver para ajudar o próximo, ajude o próximo. A maior a riqueza que a gente pode ter é ajudar, a gratidão e poder ajudar o próximo. Falou tudo. E a gente precisa de profissionais realmente coerentes e que façam o certo, falem a verdade e ajam pelo correto, né? Porque a gente ouve algumas informações que às vezes as pessoas, elas acabam partindo por outros motivos e são atestadas com Covid-19. Então, eu acho que aí tem pessoas que realmente criam vergonha na cara e se tornarem brasileiros de verdade, tá? Nós estamos em um momento complexo, é como tu falaste, é época de empatia, solidariedade, mas o principal, gratidão. E que pós-pandemia essa união não só, porque hoje, gente, os músicos lá dia 15 de março, nós fomos os primeiros a parar. Não sabemos ainda, mas não acredito que breve estaremos voltando. Temos essas lives para a gente poder se manter e ajudar a nossa turma, a nossa classe e ajudar o próximo. Porque em todo o Brasil, um grande exemplo são os artistas locais, regionais e nacionais que estão fazendo realmente em prol do bem, em prol do próximo. Essa é uma coisa pessoal minha que eu vou dizer. Perfeito. Músicos do Sul, de bandinhas, independente do tamanho, não adianta só vir falar bonito nas lives, não adianta só pregar nas lives a empatia. Se unam, gente, é importante. Os sertanejos se unem, se mandam abraços, estão sempre juntos. Gente, independente do tamanho, os músicos do Sul devem estar sempre juntos. Tem esses grupos que estão se unindo, que nos divulgam. Então, os músicos sejam mais unidos, sejam mais próximos. Não precisa estar toda hora bajulando, mas dê atenção ao seu colega de profissão. Olhem para o seu colega de profissão. Vamos todos crescer juntos. Muito bem. Só para reforçar agora, eu vou sair e volto com o resultado dos leilões, tá? Mas ontem teve uma determinada pessoa que mandou um WhatsApp para mim, acho que era por volta das 11h30 da noite. Altair, o que que tu apresentaria uma live de uma banda pequena, que é a minha banda? Aí eu disse boa noite, disse, bem assim, meu querido, em primeiro lugar, não tem banda pequena, média ou grande. Eu acho que todos os artistas, todos nós temos uma competência, né? Independente se é uma banda, uma dupla, um trio, que nasceu ontem ou há 27 anos atrás com a banda motriz, ou um exemplo, Rainha Musical, que está completando o seu centenário, os atuais 52 anos de história, eu acho que todos nós devemos ser tratados da mesma maneira. O sol nasceu para todos. Não, exato. E eu acho que, assim, ó, essa pandemia mostrou que não existe... Agora eu vou usar dois termos, o mais pobre ou o mais rico, o mais preto ou o mais branco, independente de raça, cor, religião ou opção sexual, uma coisa é certa, todos nós somos seres humanos, tá certo?
Bora fazer a sua doação. Bora lá dar o seu lance, que eu já vou vir com o resultado final na sequência. O Igor esqueceu de mandar um abraço para a família Acadroli. Ele acabou de me mandar uma mensagem para lembrar da família Acadroli. Qual é que é, pequeno? Pequeno tá falando de hoje, né? Quer o microfone? É, ô, pequeno. Manda um abraço aí, pequeno. Qual é a família que tu me disse agora aí? Eu esqueci. O quê? Qual é a família que tu falou ali? Sangue bom, família, oh. Sangue bom. Alô, Bíblia, pra sempre. Oh, meu bem, sem você não sou ninguém. O teu sorriso me leva além. Meu bem, meu bem. Música da banda Motriz. E é pra sempre. Som que veio do meu coração. Depois que eu te beijei, eu não pensei em mais ninguém. Fechei meus olhos para o mundo. Te vi você por um segundo. Vejo você em todo lugar. E é pra sempre. Pra sempre, ó, meu bem. Sem você não sou ninguém. O teu sorriso me leva além. Meu bem, meu bem. Ó, meu bem. Sem você não sou ninguém. O teu sorriso me leva além. Meu bem. Queria agradecer a todas as pessoas que estão assistindo a Banda Motriz nessa live. Um abraço a cada um de vocês. Muito obrigado. Depois que eu te deixei, eu não pensei em mais ninguém. Fechei meus olhos para o mundo. Te vi você por um segundo. Vejo você em todo lugar. E é pra sempre. Pra sempre, ó, meu bem. Sem você não sou ninguém. O teu sorriso me leva além. Meu bem, meu bem. Oh, meu bem. Sem você não sou ninguém. O teu sorriso me leva além. Meu bem, meu bem. Meu bem. É pra sempre. Mais uma canção da Banda Motriz. Gravei no estúdio uma canção pra ela, com muita emoção, pensando nela. Toca, locutor, ela deve estar ouvindo. Gravei no estúdio uma linda canção, o que estou sentindo. Gravei no estúdio uma linda canção, o que estou sentindo. Ah, esse amor tomou conta de mim. Ela é uma flor, linda flor do meu jardim. Uma princesa, uma deusa, joia rara em minha vida.
Garota interessante, é o mais lindo diamante, é minha querida. Gravei no estúdio uma canção pra ela, com muita emoção, pensando nela. Toca locutor, ela deve estar ouvindo. Gravei no estúdio uma linda canção, o que estou sentindo. Tomou conta de mim. Ela é uma flor, linda flor do meu jardim. Uma princesa, uma deusa, só ia rara em minha vida. Garota interessante, é o mais lindo diamante, é minha querida. Gravei no estúdio uma canção pra ela, com muita emoção, pensando nela. Toca locutor, ela deve estar ouvindo. Gravei no estúdio uma linda canção, com que estou sentindo. Gravei no estúdio uma canção pra ela, com muita emoção, pensando nela. Toca locutor, ela deve estar ouvindo. Gravei no estúdio uma linda canção, com que estou sentindo. Gravei no estúdio uma linda canção, com que estou sentindo. Oh! Então é o seguinte, tá? O violão foi para Vascação mesmo, né? Vascação. O nosso querido Jair... Jair Fragata. Você tem o contato deles aí? Dele? Eu tenho. Tá, então depois tu fala com ele, sim, beleza? Pessoal do Salão... Santos. R$650, tá certo? Ainda dá tempo, eu tô por aqui. Se eu receber algum aqui, algum lance, eu já falo. Gente, gratidão. É isso aí, né, Janeiro? Estamos finalizando, beleza? Isso aí. Eu quero, primeiramente, sempre agradecer a Deus por todas as oportunidades... Agradecer a Deus por a galera que colocou esse, eu digo esse apelido carinhoso, embaixador do bailão. E tenho a certeza que, gente, pelo bailão, eu vou muito longe, vou fazer o máximo pelo nosso estilo, tá? Altair, quero agradecer a banda Motriz por esse convite, vai lá. Nós precisamos de alguém que nos represente. E saiu o embaixador do bailão. Em nome de toda a equipe Motriz. Obrigado. Queremos agradecer a tua presença, por vir fazer essa festa com nós, tá? A salva de palmas ao Altair. Obrigado. Sinta-se abraçado por toda a nossa equipe e conte com a gente sempre. Estamos juntos, né? Agora estou um pouco fora do rádio, mas voltando aí para os objetivos da televisão, e já sinto-se convidados, né? Então, todas as bandas que estão comigo, todos geral, duplas, trios, de alguma forma ou outra eu vou colaborar, vou ajudar de alguma forma, tá bom? Então, mais uma vez, obrigado, família da Banda Motriz. Aproveite e se inscrevam no canal do YouTube da Banda Motriz. E se vocês me permitem, eu vou mandar dois ou três abraços aqui e fazer um convite. Posso? Rapidinho? Com certeza. Dilvo, Janir, Billy, Machado, Thiago, Pequeno, Peninha. Nezinho, maestro. Nezinho, obrigado. Toda a equipe aí, a galera do Show Bar aqui, gratidão pelo atendimento. WB Produções. Macali Produções. Sol e Luz. Blackout TV, aquele abraço especial. Cervejaria, Anderson. Isso, DWB Produções, Josué. Também tem o pessoal do Paraná, galera que confia na marca. Altair Lanzarini está junto comigo. Gente, está vindo aí o primeiro Sinos Festival, o maior festival do sul do Brasil, que será transmitido em um dos maiores estúdios do sul do Brasil. E eu vou ter o privilégio de apresentar esse festival, tá? Jader Pez, Alencar, Miranda, Luan Cândido e Dani Oliveira, um abraço para vocês. Uma das participações especiais. Opa! Eu sabia! Ai, aumentou um pouco. O Fernando Quevedo. Ó, o Fernando Quevedo aqui, ó. Que? Arrematou o violão aqui, ó. Tá? Esqueci do Fernando. Esse também é de Fontoura Xavier. Então tá. Mas mora em Farroupilha.
dono da banda Conexão. Peraí, então assim, ó, é o seguinte, Jair, aumenta o lance aí, Jair. Tá? Banda Conexão Direta e a banda do Fernando. Tá. Manda um abraço pra ele, o Mauro, o Betão, toda a gurizada da banda aí. Esse cara conhece. Beleza? E pra fechar, então... Quanto deu ali, ele disse? É, 660, não, foi mil, quase mil. 660, tá? Então, mas, que? Ele viu? Não pode, Fernando. R$10. Tem que ser de 50. Mas ele aumentou, eu tô sendo justo aqui, tá? Claro. Mas foi bom assim mesmo, né? Ah, ó. Nós vamos cantar. Ô Jair, coloca 750 aí. E tu falou que a banda motriz vai ser a primeira banda pós-pandemia tocar aí. Vai lá, Jair, te dou 2 minutos enquanto eu falo aqui. Tá, enquanto 660, né? É. Ô, Fernando... 700, né, Fernando? Vamos, vamos pular. Ô, Jair, de... 750, né, Jair? Vamos pular de 50 em 50, né, Fernando? Só o violãozinho vale esse valor. É, né? Olha o violãozinho. Só o violão, e é dos bons. E eu vou dar umas aulas pro Fernando, ele não, gente, sabe tocar instrumento. Então, só aqui, ó. Eu quero aproveitar e mandar um abraço especial. Caralho, eu esqueci dos meus irmãos, cara. Ana e Beauty, que cuida do Altair Lanzarini, Revista Canta Sul, Loja Microsul, que me veste, Instituto Despertando Talentos, lá de Foz do Iguaçu, Paraná, temos uma aliança maravilhosa. Che Fagundes Carnes, de Novo Hamburgo, e Sul Brasil Extintores, há mais de 15 anos em Sapucaia do Sul, atendendo todo o Rio Grande do Sul e Santa Catarina. Qualidade, comprometimento e bom atendimento da Sul Brasil Extintores. Amanhã, dia 14, junto com a banda Movimentos em Quilombo, Santa Catarina. Dia 15, em São Leopoldo, Bailão do Altair, Live Revelações. Dia 19, estarei com o Grupo Carisma em Marau. Dia 20, com David Borges e banda em Porto Alegre. Dia 24, com Musical Integração e Ametista do Sul. 25 com a banda ESA de Três Passos, 27 é a segunda edição da live Amigos do Bailão. Julho tem Amigos do Bob, Musical União, O Fantástico Mundo de Nicolas, Banda Trilegal, Super Banda Berlim, Sinos Festival, Musical Companhia Ideal, Encanto de Feliz, Boteco do Chaleira, Banda Prisma. E agosto já tenho lá com o Grupo Surungo em Santiago, é a agenda aí, levando o bailão até a sua casa, tá certo? Eu acho que fechou então. O Jair, é pro Fernando, né? É, o Jair não pronunciou. Eu vou deixar você sinalizar, então. Alô, Clodoaldo! E qualquer coisa eu me meto aqui no meio da música. Boa, pra... boa, que nem todos dizem, não existe live sem Altair Lanzarini. Ah, que isso! Ô, Altair, assim, nós vamos cantar mal um trechinho da música nova, tá, pra dar uma chance pro Jair se redimir aí. E pro Fernando aumentar pra 700 aí, né? É. Ô, Fernando, aumenta pra 700 e o Jair vai em 750. Temos que ser justo, mas tem que ser justo com o Jair lá de longe, né? É verdade. Ai, meu Deus do céu. É que é... Que é um trechinho. Vai lá. Metade perfeita. Vou te buscar em qualquer distância, em qualquer lugar. Prometo nunca vou te fazer chorar. Você é tudo aquilo que sonhei pra mim. Vou te buscar no frio do inverno, no sol do verão. É a metade perfeita do meu coração. Prometo que esse amor nunca vai diminuir. Em breve. Em breve, clipe oficial em todas as mídias sociais da Banda Motriz Oficial. Facebook, Instagram, YouTube, Banda Motriz Oficial. Beleza, meu jovem. E vamos tocar mais uma, então, pra finalizar essa vamos festa, né? Vou a tocar... gente costuma fechar com chave de ouro, né, Billy? Banda Motriz com chave de ouro. É com ela. Oh! Ai, se ai, for ai. Na cama, amei demais. Se cai a chuva, são lágrimas. Se eu te fiz chorar, foi sem querer ou não. Me dê motivos pra se perder. Alô, galera da banda Foco! Quero agradecer todo mundo que assistiu Banda Motriz na live dessa live muito bonita. Hoje estou sozinho sem você. Um sinal de um amor e não vai bem. Mas tudo bem se você não quer voltar. Se você não quer me ver, é porque está magoada. Vou me culpar se eu te perder. Mas me diz onde foi que eu errei.
põe na cama, amei demais. Se cai a chuva, são lágrimas. Se eu te vi chorar, foi sem querer. Ou não me dê motivos pra te perder. Alô, Gordo! Alô, Narito! Hoje estou lembrando de nós dois. E no rádio a nossa canção vem me fazer tocando minha dor, um vazio em minha alma. Mas se deixar partir assim, eu não vou, porque ainda não é o fim. Se foi na cama, amei demais. Se cai a chuva, são lágrimas. Se eu te fiz chorar, foi sem querer. Ou não me dê motivos pra te perder. Se foi na cama, amei demais. Se cai a chuva, são lágrimas. Se eu te vi chorar, foi sem querer. Ou não me dê motivos pra te perder. Me dê motivos pra te perder. Me dê motivos pra te perder. Grande abraço a todos e curtir o nosso momento, o momento de vocês. Sintam-se abraçados por toda a equipe. Manda Motriz. Até a próxima. E hoje estou sozinho sem você.